número 23, Matheus. O Vasco da Gama em campo do... Agora o time do Flamengo. Esportiva que vai rolar à tarde e você conferindo no Esporte de Primeira. Lembrando que nós estamos fazendo a gravação off-tube e cada jogo tem a sua história para ser contada. E agora, Vasco da Gama e Flamengo na categoria livre. Meu caro Baiano Filho, já posso, rapaziada, para conversar com aquela turma dos dois lados. Mas antes, vai confirmar a escalação do Vasco da Gama. Arbitragem também já indo programado, arbitragem e qualidade também, viu? Alô, Baiano Filho, muito boa tarde, prazer estar contigo mais uma vez e feliz 2020, né? É, feliz 2020 para todos nós, bastante saúde é o que eu peço que Deus nos permita. Vasco da Gama, começando com o Tadeu, goleiro, camisa número 1, os dois zagueiros, o lateral direito primeiro, Gladys com a camisa número 2, número 4, Arthur. No meio de campo tem o Danilo com a número 1088, o Chocolate. Leandro, número 18, 27, Juninho Tavares. Confirmando o Flamengo, é isso? Esse aqui é o Vasco da Gama. Vasco da Gama. Começa com? Começa com o goleiro, camisa número 1, o Tadeu. Lateral direito, nós vamos. Esse é o Flamengo, né, Baiano? É? Esse é o Flamengo. Esse, né? É o Flamengo, é. Flamengo. Tadeu com a número 1. Esse é o Flamengo. Enquanto está sendo batido ali uma foto, camisa bonita, uniforme bonito também da equipe do Flamengo. Nós temos ali na lateral direita a camisa número 2, o Gledson. E o outro lateral na esquerda com a 27, o Juninho Tavares. Temos no meio de campo... Certo, Tadeu então, só confirmando então, Tadeu com a camisa número 1. É o goleiro. Isso, é porque a numeração é salteada, aí complica a vida do narrador aqui, né? É. E aí quem vem pro jogo? O Gledson, lateral direito. O Gledson tá com a 30, viu? Já passou aqui na minha frente, já te enganaram. Com a 30? Né? Passou com a 30, já te enganaram. Maria. Vai lá, Gledson, lateral direito com a 30. Com a camisa número 30. E na esquerda, 27, o Juninho Tavares. Isso, o Juninho Tavares com a 27 com o lateral esquerdo. Isso. Os zagueiros, nós temos o 4, o Arthur. Eu quero a saída. Eu tirei da rádio. E o outro zagueiro, número 19, o Tico. Tico é o zagueiro 19. Isso.
junto com o Arthur com a número 4. Fechou o sistema defensivo então. É. Aí vem na minha cancha. Aí nós temos o volante Luiz com a camisa número 8. Luiz com a 8. E temos também os dois meias, 10 o Danilo. 10 Danilo. No 88 o Chocolate. Bom de bola, hein? É. O outro volante é com a 18, o Leandro. Leandro é o outro volante com a 18. Isso. Os atacantes, 2 com a número 41, Baquinho. E Cid com a camisa número 9. Técnico Jorge, é isso? Técnico Jorge. Maravilha. Do outro lado, meu caro Baiano. Do outro lado, nós temos o goleiro Arthur com a camisa número 22. 22, o Arthur. 3, zagueiro Fabiano, número 9. O Laques, meia dúzia. Peraí, o Arthur, depois quem mais? Nós temos o goleiro começando, né? Isso. Arthur com a número 22. Certo. Os três zagueiros, Fabiano número 9. Fabiano número 9. Max com a número 6. Max com a 6. Lenon com a camisa número 5. Lenon com a 5. Vai lá, o estilo Luxemburgo mesmo, hein? É. Os volantes, nós temos o Silvinho 18. Silvinho 18. E Douglas com a camisa número 20. Silvinho Douglas. É. O lateral esquerdo eu não falei pra você, né? Não. É o Ederson com a número 8. É bom jogar mais pelo lado esquerdo como meia, né? Porque já com três zagueiros. Exatamente. Vai lá. Vai pela esquerda. E no meio de campo nós vamos ter o Matheus, número 23. Matheus, 23. É. Temos também o Marlon com a número 11. Marlon com a 11. Que é, vai pelo lado, ajudar ali no ataque. Isso. Né? E o outro atacante, nós vamos ter o capitão Barzan com a camisa número 19. Muito bem. Enquanto você se desloca lá, Baninho, é isso? Para tentar ouvir um de cada lado. A bola vai rolar daqui a pouco para Vasco e Flamengo. Fechou, professor? Vamos ter que mudar agora. Depois a gente vai ajeitar do outro lado. A gente dá um jeito para mudar isso aí. Vai lá, Baninho, com os destaques em cada lado. O Tadeu é o árbitro, é isso, né? É, Tadeu. É, ah, não, para não esticar muito. O Clóvis. Clóvis. Isso. E o outro é o. Isso. Esqueci, como é que é o nome do outro lá? Bom goleiro de vez em quando, né? É, isso. É, o João Paulo. É o Kili, é o Kili, é o Kili. Fechou. Vamos lá, Baininho. 30 segundos para cada um, viu? Para poder falar conosco com relação a esse jogo, é mais um confronto. A gente acompanha vários anos isso. O que você tem em memória? O que foi conversado? E falar um pouquinho da expectativa para este jogo. O que deve acontecer para a equipe do Flamengo sair vitoriosa? Expectativa é a mesma do Flamengo nesse ano, né? É, são vários títulos esse ano e queremos ganhar mais esse. Bom jogo. Obrigado. E aí, do outro lado, a gente vai trazer o Tico. Ele vai ser o homem gol. É isso mesmo, Tico? Vai ser o homem gol da equipe do Vasco? Boa tarde. Boa tarde. Então, se Deus quiser, vou ser o homem gol do Vasco. Vira pra cá, meu filho. Vira pra cá. Isso. Bom, isso. Bom, lindão. Eles querem dar adeus pra você. Querem abraço e tudo aí. Tá isso. É por isso, Madison. Tá aí. O Madison tá filmando o jogo lá. Manda um abraço pra ele, hein? Um beijo, um abraço pro Eduardo, já que ele queria que virasse de frente pra ele. Aí, eu adoro. Então, depois de tudo isso, a gente vai ficar ao lado do banco dos dois times, meio para ninguém ficar bravo. Enquanto você caminha, Baiano, agradecendo. Vai rolar, você acompanha tudo com o Eduardo. Aventura, é com você. É com você, né, com o Tadeu César Henrique Rodrigues, apito árbitro. Rola, rola. Vasco e Flamengo para você, curtindo as emoções do futebol. Vamos conhecendo, reconhecendo a rapaziada, né? Puxou meu caderno aqui, joga a bola aqui na direita com o Maicon. Aí alguns vão colocar o nome da namorada, da família, né? Da esposa, volta lá na frente, toca cobertura, chegada, tentativa lá do Mano, mas a bola vai ficando nas mãos do goleiro Tadeu. Nós queremos agradecer também a família Líbio, Silveira Farma, Mercado São Luís, Nunes Partes, Torcida Organizada, Caravelas do Sul, Bárbara Antônio, Fotografias, Farmácia Paz Leme, Joinha Segurança, Avena.
Fiquei com medo da bola aqui, rapaz. Pescados, Barreto, Eletromotores Damiani, Salão Menina Top, Ravena Cassino Hotel, Liderança Motos, Leandrinho Fretes e Montagens, Arena Recrear, Siri Pinturas Automotivas, Deimac, Medeiros Estética e Saúde, Costa Fast Beer, Ronaldo Demetro Corretor, Delivery Munch Laguna e também Rota de Clube, pela parceria, os alimentos recadados serão destinados à creche da Fundação Irmã Vera. Bola rolando, placar do jogo 0-0, um minuto. Bola trabalhada na defesa, lá com o Marlon. Chegou por ali, vai afastar o perigo, o jogador que é do lado esquerdo, é o Luiz Antônio, né? Ajeitando. Volta o Leandro, na esquerda. Chega arrasando de qualquer maneira por aqui. O jogador camisa número 5, que era o Lennon. Tenta lá na frente, afasta de novo a zaga. O camisa número 4, o Arthur. 0-0 é o placar do jogo, nona edição dos Desafios dos Amigos. Camisa 88, lá o Chocolate esperando a marcação. Lá atrás cobrado lá pela esquerda. O Antônio tentou tomar a bola, não consegue. Leandro passou lotado, conseguiu o toque ainda. Vem o Chocolate, perna esquerda, manda pra frente, afasta de novo ali o Lennon. Vem no peito do Danilo, domina. Tenta ser a marcação mais uma vez. Ali do camisa 23, que é o Matheus. Tomada a bola, vem o Vasco, a chegada, a chance do gol, limpou, tira dali Danilo. Desarmou na hora H, ajeitando lá. Me ajuda aí, Baninho, tá? Isso é mais fácil pra te ajudar a identificar, viu? É o Tico. É o Tico, é? Ele acabou demorando um pouco pra bater, perdeu a chance também de colocar o Vasco na frente, ou seja, saindo na frente neste confronto entre a equipe do Vasco e Flamengo. Segue o jogo 0-0. É, o Gledson tentava avançar pela direita, acabou lá o Julinho tirando pra fora, né? Voltou mais uma vez com o Luiz Antônio. Acredito o Gledson. E o Tico vai pro gol, Baninho? Bola e tudo, hein? Foi gol lá, não. Tá travinha pequena, não vale. A esquerda da trave vai ser cobrado. Juninho deixou pra outro, vai lá. Ah, ele acabou deixando a bola ali para o seu companheiro fazer a cobrança com o Max. E tome bola na área. Vem na cobertura aqui pela esquerda, o Flamengo com o Juninho Tavares. É o Flamengo. 0-0, 3 minutos de bola rolando. Terceira marcação, vai segurando a posse de bola. Outra vez na defesa com o Gledson, vai jogando, vai invertendo a bola pela direita, tenta o Ederson. Chocolate. Vai a movimentação, a defesa, a equipe do Flamengo. Ó, ladrão. Pegou a bola ali, jogou de lado, o Juninho já chegou atrasado, cansado ainda da cesta de fim de ano, não conseguiu pegar a bola. Na cobrança aqui pela direita, o camisa 27, o Maicon. Intermediário ainda vai jogando com o Douglas. Investe lá pelo lado esquerdo com o Max. Perna esquerda. Tenta a bola na área. Vai tirando de lá o Arthur. A intermediária, a bola vai sobrando. Juninho Tavares tira, bate no braço esquerdo do camisa número 20. É isso? Isso mesmo. Do Vasco? Número 20. O Douglas. Luiz Antônio, manda a bola pra frente. Vem Baquinho na velocidade. Pra cima do Leno. Baquinho consegue tomar a bola. Tenta já pra cima da marcação. Na bola. Voltou com o Douglas. Tá demandando o seguinte, que o Baquinho tá fazendo onda. Tenta o lançamento, bola em profundidade. Marlon chega de cabeça, tira ali o Arthur. Chico tava ali no meio também para afastar o perigo. Juninho Tavares. Tenta avançar pela esquerda. Foi tocado pelo marcador, falta nele. Tadeu deu a vantagem. Na sequência, o Matheus. Aleton Silveira, muito boa tarde. Expectativa aí de mais uma grande festa. Grande movimentação de duas grandes torcidas do futebol brasileiro. É a rapaziada aqui na Gonta, de parabéns mais uma vez pela nona edição. Boa tarde. Muito boa. Alô, alô, tá? Muito boa tarde, Edu. Muito boa tarde a todos os ouvintes do Esporte Primeira. Sim, um prazer enorme mais uma vez estar aqui participando. A minha segunda, mas a nona dessa edição. É uma das maiores torcidas do Brasil, o Flamengo, a do Vasco, uma outra grande torcida. Ah, não é também, não. Enorme também, mas é tudo igual. É, mas são duas grandes equipes e com grandes torcedores, né? E é aquilo que eu sempre falo: o que seria do Flamengo sem o Vasco e o Vasco sem o Flamengo? Então, tem uma chance o Flamengo. Edson, levanta lá. Meu Deus do céu. Pode continuar falando que não vai dar nada. Uma completa a outra, é a mesma coisa, as rivalidades que a gente tem por todo o Brasil, mas sem dúvida alguma, esse Vasco e Flamengo é uma grande rivalidade. Agora, quero agradecer ao senhor Danilo, né? Tendo ele como mestre de som aqui para ajudar, fica fácil, né? Joinha também, segurança, abraço, meu irmão. Bola pela esquerda com o Max. Boa bola.
Recebe lá pelo lado esquerdo, vai se movimentando o Vasco. Bola com o Marlon, categoria livre. Chega para afastar ali. Chegou de frente ali, né? Preciso saber de qualquer coisa. A bola mordeu o Danilo, queimou. A bola volta aí na intermediária. Ainda será com o Ederson, né? De novo na esquerda. Pela direita vem o Ederson do Flamengo. O Ederson, Gledson, os três irmãos em campo, né? Para avisar. Os três filhos do negro, né? Para ajudar a minha cabeça aqui. Agora chegou afastando de qualquer maneira ali no meio da defesa o Fabiano, né? Zagueiro que joga 9, tem o meu respeito. Gledson lá pro lado dele para fazer a cobrança. São 6 jogados do primeiro tempo, na cara 0-0. Filho da marcação. No corpo, valeu. Tá na direita, acabou interceptando mais uma vez lá o Gledson. É o Ederson isso aí, né? Avança, toca ali o Leandro. Foi nada, hein? Foi nada, só o toque no ombro ali, caiu o Ederson, valorizou. É, mas no banco eles acabaram pedindo o cartão. Veja só, e a falta... Eu trouxe bastante do meu aqui, pessoal, assistir o jogo depois. Tá aqui, só pegar aqui, viu? Esse vale. Marcado a falta favorecendo a equipe do Vasco, já foi cobrado rapidinho. Não valeu, Tadeu mandou voltar tudo. Bola rolando, não vale. Quantos metros daqui aí, Baiano? 40? É, uns 50. Mano. É, então tá bom, né? Uns 50. É, tá vendo na esquerda do Max. É, tá bola na área, vem a tentativa na sobra, vem a chance, o Vasco bateu em cima da defesa, em cima do Arthur. Chegou o Juninho Tavares. Olha, eu tô sentindo que o Vasco tá mais esperto, ligado no jogo, hein? O Vasco parece estar com mais vontade no jogo, né, Edu? Tem ali uma segurança, porque praticamente joga com 3 zagueiros. Então, o Flamengo custa chegar mais na área do Vasco. O Vasco mais ligado. O Vasco parece com mais vontade que o Flamengo nesse momento do jogo. É, e a defesa lá está se estranhando. E o Gledson levou o cartão amarelo, mano. Reclamando lá com o Tadeu. Reclamando com o Tadeu. Reclamando cartão com o seu time. Boca. E o cartãozinho para ele, né? Tem a camisa número 30. 7 minutos do primeiro tempo. E o pessoal do banco tá lá, né? E o Gledson foi o premiado, né? O primeiro cartão da tarde. Luiz Antônio. É o lançamento. Danilo tá cansado. O Glaucia. Danilo tá cansado, Glaucia. Concentração foi forte na madrugada, hein? Tinha ali o Max. Vai descendo de cabeça. Outra vez ali no pé de ganha. Sobra ali pelo lado esquerdo. Vem com o Maicon. Juninho Tavares. 27-27 é pro Juninho. Opa! Perdeu a bola, Ederson. A perna esquerda, esse é perigoso. Tenta o levantamento na esquerda para correr com o Marlon. Marlon intercepta, toma a bola, tromba com o Ederson, com o Gledson. E apenas lateral para a equipe do Vasco da Gama. É, pelo lado esquerdo de ataque, queriam uma falta, mas o Tadeu disse que não. É só lateral, saiu um cartãozinho ali. Mais um? Ou estava anotando só o tempo? Não, estava anotando. Estava anotando, não foi cartão não. Entra lá o Max pela esquerda, o cruzamento, a bola vai na área, não tem mais perigo nenhum. Perdoa meu equívoco. Tá tudo certo. 0-0 é o placar do jogo. Tadeu não tá com pressa nenhuma. Tadeu não tá com pressa nenhuma, né? Goleiro, né? O goleiro, né? Olha lá, rapaziada empurrando o Flamengo pro campo de ataque. O ataque perigoso com o Baquinha, Cid gol. Será que balança com o Cid, não? É bom no apito ultimamente, viu? Tá ali Douglas... Avança, Baquinho pra cima do Max. Baquinho é perigoso, já perdeu a bola. Douglas tira, toca a bola na frente. Marlon domina, tentando a jogada lá na frente. Quem sabe agora, vem o Vasco, chegou. Já não valia mais nada. Ele tá... já acabaram com a festa, Luiz Antônio. Baquinho faz o corta-luz. Fica ligado, Cid. Toca na direita, vem. A movimentação, tenta lá o chocolate. E a bola bate em cima do Fabiano, escanteio, Baiano. Na tentativa de bater... Pro gol vou fazer o cruzamento, chocolate, o da 88 não conseguiu porque apareceu um pezinho ali, a bola foi para fora, vai ser escanteio cobrado para a equipe do Flamengo pelo lado direito de ataque, 0-0, Marlon na cobrança. Não, é o Danilo. É o Danilo. Levantamento na perna esquerda. Chega lá, Cid, tentou de cabeça, acabou ali, protegendo o goleirão do Vasco, o Arthur. Um forte, bola acabou batendo o Juninho, ganhou lateral ainda o Ederson para a equipe do Vasco da Gama. É, depois da cobrança do escanteio ali, o Danilo de perna esquerda, a bola foi na área, mas aí tiraram e o lateral agora pertencendo à equipe do Vasco da Gama, aí pelo lado direito de ataque da equipe vascaína. 0-0 é o placar do jogo. Pequenininho aqui, chutou a bola para fora, não devolveu pro jogador do Vasco não, hein? Desse tamanho já tem rivalidade. Bola ali com o Matheus. Claro que foi brincando. Quer chutar a bola pro campo, né? Marlon. Acima da marcação do Gledson. Gledson inverte a posição jogando aqui pelo lado esquerdo, fechando a marcação.
Matheus, Ederson. Tenta abrir o espaço para o Luiz Antônio, não deixa. Maicon. Luiz Antônio tomou. Maicon aqui na esquerda. Ederson, Maquinho na velocidade, para cima da marcação. Deixou na saudade. Coisa linda, Maquinho lançou na área para o Ciro. Chega para afastar o perigo, Max. Bota chocolate, Danilo. Tenta abrir pelo lado direito. Trouxeram a maca ali, não? Danilo. Inverte, posição legal. O Killer autorizou. E aí o Gledson tentou fazer. Só o Nego consegue disso, botar de cabeça na área, Baiano. Foi pra fora e tiro de meta. É, não fez o passe com qualidade para o seu companheiro no cabeceio. A bola foi pra fora. É tiro de meta. A equipe do Vasco da Gama fazer a cobrança com 22 às costas. Goleiro Arthur 0-0 é o placar do jogo. E o professor Danilo tá pedindo, aqueles que não acertaram ainda o faz-me rir aí, pra fazer, né, o contato com ele, tá esperando aí, pegar as pulseiras e aí os detalhes técnicos pra mais tarde, né? Senão não rola, viu? Ali o Douglas, ajeita ali com o Matheus. Toque na tabela, antecipou ali o Tico. Domina a perna esquerda, pra cima da marcação, joga a bola aqui pelo lado do canhoto, pra sair com o Luiz Antônio, só tapa na bola. Chega o Leandro, domina, Danilo no peito. Vem o Jefferson, que é o Tico. Joga a bola na direita, forte demais pro seu irmão, que é o Gledson. E aí, parceria boa essa aí, hein, Baiano? É. Treinamento foi de casa, hein? É, o Nego, tá, o Nego aplauda. Mas não conseguiu, porque o Gledson tentou dominar a bola, não conseguiu, tocou a cabeça, ela foi pra fora, lateral pro Vasco da Gama, já foi cobrado e o placar continua 0-0. 12 jogados, Marlon. Trabalha a bola na esquerda, mais uma vez ali com o Silvinho. Maicon. Tenta penetração, Luiz Antônio tentou, toque a bola, vai lá com o goleirão do Flamengo, o Tadeu. Alaiuto, 12 e meio, o Flamengo passa a equilibrar também mais o jogo, né? Mas tocar mais a bola. Sim, porque o Flamengo chega um pouco mais à frente, assim, ó, porque o Flamengo tem que utilizar bastante tanto o Chocolate como o Danilo, porque como o Vasco joga com três zagueiros, ou o Baquinho, como faz agora, tem que abrir pela esquerda para puxar um desses zagueiros do Vasco. Olha o Leandro, tomou a bola, batida pro gol, cruzado para fora, mas a jogada começou com o Baquinho aqui, Baiano. A batida, só olhou o goleirão da equipe do Vasco da Gama, o Arthur. E olhou, ela foi pra fora, tiro de meta, ele mesmo vai para a cobrança e o placar continua 0 Vasco, 0 também para o Flamengo. Quando ele não olha pro Baquinho, já sai correndo, né? Já vai marcar o outro, né? As duas melhores jogadas do Flamengo foram pelas pontas, tanto com o Baquinho pela esquerda, como o Chocolate quando caiu lá pela direita, porque quando cai pela ponta vai chamar um desses zagueiros do Vasco, ou o Leno ou o Fabiano vai ter que sair para fazer essa cobertura, aonde o Flamengo vai ter a chance de penetrar na área do Vasco. Silvinho trabalha a bola pela meia com o Michael, tenta levantamento na área, Mauro tentou, o Letson encostou e a bola vai ficando com ele lá pelo lado direito. Tenta sair da marcação, Arthur de novo com o Letson. Aí tentando avançar o lançamento, na intermediária, Danilo, no peito, escorou, dominou o Chocolate, tenta a evolução, como o Alton pediu, os dois têm que funcionar bem na minha cancha. Acima ali do Matheus, acabou recebendo o toque, acabou recebendo a falta. Agradecemos a família Líbio, Silveira Farma, Mercado São Luís, Nunes Partes, torcida organizada, Caravelas do Sul, Bárbara Antônio Fotografias, Farmácia Paz Leme. Joinha Segurança, Pescados, Barreto, Eletromotores, Damiani, Salão Menina Top, Ravena Cassino Hotel, Liderança Motos, Ledrinho Fretes e Montagens, Arena Recrear, Siri Pinturas Automotivas, Deimac, Medeiros Estética e Saúde, Costa, Facibir, Ronaldo Metro, Corretor de Livre Monte, Laguna, e também a Rota do Clube, pela parceria, o pessoal está ali desde manhã, né, juntando aí os alimentos e os recursos para poder montar aí um material bacana para a creche da Irmã Vera. Lembrando, quem não colaborou, puder colaborar, olha, Madison no tripé, a bola, isso. Quem puder colaborar aí com R$5, mesmo que venha jogar, mas se puder colaborar, com certeza é uma boa ação. Vamos chegando a 15 minutos, o placar do jogo é de 0-0. Bola murcha para a rapaziada, hein? Olha lá, doutor Silveira, a bola foi trocada, acho que agora vai melhorar, né? Seria a culpa da bola até agora, o placar fechado 0-0? Não, o jogo tá bom, bastante movimentação por parte do Flamengo. Não está sendo judiado, então? Não, estão tratando bem a bola. Silvinho, domina intermediário, tenta a tabela lá com
a chance, a batida pro gol, olha a chegada, sobra, vem fazendo a defesa ali o goleiro do Flamengo, Tadeu. Boa movimentação agora do Barzan aí, Baiano. É, boa movimentação sim, e aí o técnico Nego já chamou o Betinho aqui com a camisa número 10 para fazer a primeira mudança no jogo, saindo ali o camisa número 8. O Ederson. O Ederson disse que sentiu, pediu para fazer a mudança e rapidamente o Nego já solicitação primeiro, troca na equipe do Vasco. 0-0, continua, é o 16 jogados, pela direita Ederson, o Gladson, né, tem levantamento na bola, sobra com o Max, faz a jogada ali, mas esse com o Betinho que entrou no jogo agora, já tava com o Marlon Chocolate, opa, passou o Silvinho, chegou, pegou falta para a equipe do Flamengo. É da intermediária, mas se tiver alguns cobradores nesse estilo aí, perigosa. É, e vai ali o Ederson, camisa tem também o camisa o Danilo para poder o Danilo não, o camisa número é o Danilo sim, camisa número 10, eu acho que a batida vai ser com ele na perna esquerda. Danilo entra na área, bola fica viva ainda, afasta de qualquer maneira o Maicon, bola vem com o Arthur, zagueiro jogando no câmbio de ataque e vem bola na área de novo, levantamento. Tá tranquilo para fazer defesa lá o goleirão Arthur do Vasco. 0-0, 17 jogados. Bola pela esquerda. Avançando lá com a chegada do Betinho. Vamos interceptando o Antônio. Passou, voltou com o Barzan, mas eu tô só esperando o Tadeu parar para parou, né? Parou ali para atender o jogador do Vasco e Itaquera. Lembrando que a programação na sequência, viu? Pessoal aí da categoria sub-35, às 15h30, o vestiário tá livre, tá? 15h30, vestiário livre, não vamos atrasar o sub-35, tá certo? Na sequência aí, 15h30. Gledson, Chocolate, Danilo, boa bola com o Leandro. Neto lançamento, não deu certo, bola ficando com o Fabiano. Fabiano domina, tá com o Lenon, bola não chega. Não faz a jogada para cima ali do Cid. Para cima do Leandro. De calcanhar o Maicon. Luiz Antônio chega e tira. Cid. Espera a bola no pé, o Cid. Acabou afastando ali mais uma vez o Douglas. Danilo. Na dividida com o Douglas. A bola acabou saindo, batendo por último. Em cima do Danilo 10. Vai perder a bola, hein? Vaquinho. Posição legal. Lá vem o Flamengo. Avança para cima da marcação, puxou no pé direito, bateu para o gol, bateu em cima do Fabiano, escanteio, Baiano. Pelo lado esquerdo de ataque, nessa descida rápida da equipe do Flamengo. É escanteio, lá pelo lado esquerdo de ataque, quem está se aproximando ali para a cobrança? Chocolate e o Gledson. Isso. É dois lances. O Douglas está ali para atrapalhar, né? Um pouquinho mais para trás, Douglas. Isso, um pouquinho. Afastou, Tadeu pediu. Aí tá bom. Autorizada a cobrança agora. Vamos chegando a 19. Quem sabe agora, Chocolate. Levanta a bola do Vasco, de cabeça. Luiz Antônio tentou. O Arthur rezou e a bola foi para fora. Ele ficou só olhando, né? O goleirão da equipe do Vasco da Gama. O Arthur, camisa número 22. E a bola literalmente para fora no cabeceio, é tiro de meta para ser cobrado para esse placar de 0-0 Vasco e Flamengo. Já tem a meia dúzia já aquecendo do Vasco, né? O Vasco parou no jogo, vem o Lenon, hein? Já passou pelo primeiro, passou pelo segundo, bom passe, boa jogada, Matheus, entra inversão, Luiz Antônio atrapalha, bateu na cabeça dele, a bola vai saindo, opa, e Tadeu, hein? É, não conseguiu chegar inteiro na bola para evitar a saída. Chegou a bola. E ela foi para fora, escanteio para a equipe do Vasco. Ah, o Tadeu veio de moto hoje pro jogo, né? Vem, né? Movimentação na área do Flamengo agora. Escanteio cobrado. Chance com o Marlon. Levantamento na área. O Marlon tentou chegar, o Betinho lançou também. Vou dizer uma coisa, hein? Muita força, Betinho, a bola foi para fora. 20 jogados, placar do jogo 0-0. Chocolate, Max manda de volta
e a bola é colocada para fora. Lembrando que se terminar empate é pênalti, né? E pênalti é emoção, o que que é? Tá guardado até hoje lá em casa, viu? Esqueci não. É emoção, é loteria. É uma combinação de um pouco de loteria, não. É um pouco mais de qualidade do que loteria. E o Mário tá vendo? A bola bateu pro último pé do Mário e foi pra fora, né? O Mário botou vontade demais na hora que foi escapar pela esquerda. Botou vontade demais, a bola foi pra fora, a devolução vai ser feita para a equipe do Flamengo. Edu, liga lá. Vamos lembrar aqui, ó, que o Gustavo Pereira Matias, que é o famoso Campainha, está de aniversário. Feliz aniversário para você, Gustavo! Grande Gustavo. É. Bota mais meia dúzia para turma, por conta da turma. Tico, Leandro, Paquinho escapou. Foi seguro ali, mandou seguir. A bola sobrou pro Cid. Tentou o drible pra cima do Fabiano. A bola sobra com o Juninho Tavares. No Vaquinho. Tenta o drible. Não chega. Toque curto, Leandro. Tenta colocar de primeira lá pro Choco. Pro Choco, é isso, né? E aí a bola não chegou. Já fazendo uma orientação pro lado esquerdo. O Vasco com o Max. Marlon. Aí busca a bola no campo de defesa. Joga curto ali com o Silvinho. Silvinho, se quisesse, do seu lado tem o Douglas. Joga no campo de ataque a equipe do Vasco. Avança pela direita. Vai pintar o cruzamento na área. E aí não teve jeito, né? Vai ser feito as alterações ali, né? É. Vai. Eu acho que o Douglas vai também, viu? O Lenão já. Luiz Fernando é o 4, tá entrando ali. Vai jogar aqui na lateral direita, né? É. Desmancha o 3 zagueiro, né? Isso. Se desmancha e o Leno sai com sem ganhar o cartão amarelo, porque o Tadeu botou o apito na boca e ia parar a jogada na pegada que ele deu no Baquinho e com certeza ia levar o cartão amarelo. Com a saída da bola, eu achei que o Tadeu ia chamar o Leno para aplicar o cartão. Então o Leno sai antes e sai na vantagem. Sai na vantagem e sai cansado. Isso. E o outro é o Gabriel com número 80. Tá certo. Fabiano, bola sobe com o Juninho. Danilo, tenta chegar o Flamengo. Joga a bola curta ali na esquerda. Baquinho, Cid. Outra vez Danilo, tem marcação, cruzamento na área. Vai afastando ali o Douglas, colocando para mais um escanteio. É, está feita pelo lado esquerdo de ataque, favorecendo a equipe do Flamengo. É, pensei que era lateral, mas foi escanteio. Escanteio. Na linha de fundo. Escanteio com Danilo. Suspende a meia altura, o toque na área, desviou, sobrou pro Cid, em cima do zagueiro, de cabeça vai afastando de qualquer maneira o Gabriel, volta Leandro, Baquinho tenta o domínio na área, outra vez afastando o Douglas, bateu no Tadeu, não vale mais, o jogo tá parado, a bola é pra equipe do Vasco da Gama. É, na intermediária ali mais pelo lado esquerdo vai ser feita a cobrança, tem pressa a equipe do Vasco que vai empatando com o Flamengo em 0-0. 0-0, vamos chegando a 24. Bola com o Gabriel. Pra cima do Tico. Chegou ali o Tico, ligou a bola pro alto. Consegue o domínio. Aí o Juninho acabou acertando o Gabriel. Na cabeça tá sentindo ali. O camisa de número 80 do Vasco. E a falta é pro Vasco da Gama na chance da bola parada, mano. É lado direito. Ali pela meia direita também. Está caindo ainda, agora vai levantar. Da equipe do Vasco, a falta que vai ser cobrada, é um lance de muito perigo. Goleirão do Flamengo, Tadeu, camisa número 1, preocupado, fica orientando seus companheiros lá na entrada da grande área, 0-0, por enquanto é o placar do jogo. No desafio dos amigos, Vasco e Flamengo, edição 2020, produção Esporte Primeira, com as imagens de dois filmagens de eventos. Quem sabe agora o Vasco, hein? Matheus, todo mundo entrado do pagode. O Leão Tadeu tá preocupado, botou direto! E de soco o Tadeu manda para escanteio. Que chance que fez agora o Vasco! Para pegar e se tentar segurar, ele imaginou que seria difícil, achou melhor dar um soco, colocar a bola para fora. É, escanteio, porque ela foi pela linha de fundo, favorecendo a equipe do Vasco da Gama. Esse escanteio que vai ser cobrado do lado direito de ataque, 0-0. Por enquanto é o placar do jogo. 25. Matheus levantou na área. Aquilo ali seria o quê? Um pulo do Max, uma tentativa de cabeça? Tentativa, né? De cabeça não conseguiu. A bola foi
literalmente para fora, porque o Max não alcançou o cabeceio, não foi perfeito. O lateral pertence à equipe do Flamengo. Segundo informações que chega, seria um mergulho, mas está em ovada, quebrando a onda, né? Escapando da malha. Então era por causa da ova da Tainha, ficou peso e aí o pulo não sai perfeito. Vai jogando o Flamengo. Para, volta lá. O que é que o Paco marcou ali? O Kevin, né? É o Kevin, né? É. Kevin, né? É isso, Leito? Ou é Kevin? Kevin, né? Lateral cobrado. De cabeça acabou afastando o Douglas. Outra vez, né? Lateral pro Vasco, que queimou a linha ali o Juninho Tavares, né? Volta pra escolinha do Amaury, Juninho! Gabriel pela direita. É nossa, não. É do Vasco, não é nossa, não. Marlon. Acima do Juninho. Jogou a bola na meia. Matheus tentou bater pro gol. A bola passa à esquerda do Tadeu. Segue 0-0. Ailton Silveira, 26 minutos. Pouca chance de gol, né? Sim, o jogo agora equilibrou. O Flamengo, que estava um pouco melhor também, já se acomoda um pouco mais. As mudanças do Vasco melhorou um pouco, porque daí agora é melhor com o lateral, mas o lateral do Vasco tem que apoiar e o meio participar um pouco mais, senão essa bola não vai chegar na área com qualidade. O Barzan fica esperando essa bola chegar, mas quando chega tudo bola alçada na área, então complica a situação do ataque do Vasco. Você me permite, não. Luiz Fernando não é lateral, ele continua fazendo a função terceiro zagueiro no lugar do Lenão. Não vai, o Gabriel que tá jogando mais aberto pela direita. Mas que reveza o Luiz Fernando com o Max. Ora, o que um vai, o outro fica, para fechar, para formar um terceiro volante ali. Mas se você joga com três zagueiros, automaticamente você tem que jogar com ala. E os alas tem que apoiar, é isso que falta o Vasco. Joga com três zagueiros, mas o ala fica travado ali atrás. Então é onde o Vasco não consegue criar. E lá na esquerda, mais uma vez com o Marlon. Em qualidade. Devolve. Devolveu errado, né? Betinho devolveu errado. Betinho tava no banco louco pra entrar pra mostrar serviço. Aí entra, não mostra serviço, o nego vai tirar de novo, né? E é tiro de meta, né? Como é que tá? Estão tranquilo aí, o Baianinho? Tô tranquilo, o Raul vai entrar agora, camisa número 7. O nego chamou aqui à beira do gramado, pediu o Tadeu para fazer uma modificação. O outro é o Kelvin com a camisa número 12 também, daqui a pouco vai entrar. A saída ali, portanto, do camisa número 19, o Tico. E a entrada do Raul com a camisa número 7. Bom, zagueiro Raul, né? O Tico tá em campo ainda, viu? Aqui na esquerda vem escapando o Flamengo com camisa número 5, Baianinho, do Flamengo aí, viu? Me ajuda aí, Baianinho. Camisa número 5 do Flamengo. Isso. Vamos achar aqui na... Na lista não tá. Tenta ali com o Luiz Antônio, não chega. Bola com o Max. Na lista não... Bola à frente lá com o Raul. E ele avança. Fintou a marcação primeiro. No segundo, o Arthur tirou. Completa o Gladson. 40 metros com o Luiz Antônio. Joga a bola com o Kivin. Antecipa o Gabriel. Luiz Fernando. Toca curto ali com o Gabriel. Gabriel avança no campo de ataque. Tenta a jogada na ponta. Chico de cabeça escora. Volta mais uma vez ali com o jogador desconhecido. Bota no peito ali do Kivin. Entra ali a falta. O Luiz Fernando foi... O André ali acabou cometendo a falta, mais um miguezinho também, né? Do Luiz Fernando, né? Não tem nome, porque na lista oficial ele não tem nome, né? Então é desconhecido. Até. É contra. Esse então é gato, não pode, tá irregular. Tá fora do bid aí, o nego. Batida a bola do levantamento na área. Olha, essa bola é perigosa. É essa. Mais uma vez, desconhecido em campo. Denis, número 5. Oi? Denis. Olha o Tico. Abençoou, Raul. Falta em cima do Tico. Opa. Falta em cima do Jefferson Baiano. Porque se o Tico cair mole no chão, deu problema, né? É verdade. E olha o Jorge da bronca. É Denis, né? É Denis, número 5. Beleza. Ainda bem que tinha que jogar na zaga, você chega e tá com bola e tudo, meu Deus do céu. Ledson, chocolate. Ih, o Max. Ia ter que voltar de aplicativo, hein? Vai lá o Ledson, cobrança lateral. 30 minutos jogados, 0-0. Nono desafio dos amigos. Leandro, estica a bola à esquerda pro Baquinha. Briga boa, hein? Baquinha pra cima do Fernando. Balança pro lado, balança pro outro.
E o Senan tenta tomar a bola dele, não consegue. Paquinho protege. Tenta o drible. Baquinho não foi. Baquinho dá o drible, não vai, né? Bola pro Marlon. Na velocidade. Apareceu a chance do gol. Gol do Vasco. Lindo lançamento. Ganhou na velocidade do Tico. E aí, na hora H, o Marlon sabe, conhece muito bem o caminho do gol. A bola para a emoção, bateu no travessão, bateu lá dentro. 30 minutos de bola rolando. Primeiro tempo, ele Marlon marca, Vasco 1-0 Flamengo. É a corrida perfeita, a velocidade foi o papel bem feito para poder chegar na bola. O Tico não achou nada e o Marlon não tem nada com isso. Chegou batendo forte, ainda tocou no pé do goleiro e ela foi morrer no fundo da rede, lá batendo ainda no travessão, saindo na frente a equipe do Vasco. 1-0 Flamengo. Léo Silveira, belo gol. 1-0 Vasco. Sim, no momento que o Flamengo parou, ficou reclamando uma falta no Baquinho, uma falta que na minha opinião também não houve, acertou o Tadeu, e daí no contra-ataque, né? A bola lançada, pegou o zagueiro Tico desatento, a bola enganou ele com o pique, e daí o Marlon, com mais velocidade que ele, chegou cara a cara com o goleiro, só teve que esperar, a hora que o goleiro saiu, bateu meio mascado, picando no chão, mas um belo gol para a equipe do Vasco. É, muita emoção na hora do gol, viu? Agradecendo a família Elíbio, Silveira Farma, Mercado São Luís, Nunes Partes, torcida organizada, Caravelas do Sul, Bárbara Antônio, Fotografias, Farmácia Basileme, Joia em Segurança, Pescados Barreto, Eletromotores Damiani, Salão Menina Top, Ravena Cassino Hotel, Liderança Motos, Dedrinho Fretes e Montagens, Arena Recrear, Siri Pinturas Automotivas, Deimac, Medeiros Estética e Saúde, Costa Fast Beer, Ronaldo Demetrio Corretor e Delivery Mante Laguna, até o cobrado, Chocolate. Cid deixou o gramado. Já de Mas ele estava em campo, não? Pelo menos da relação e foi colocado, né? Tá lá só com... que não fez as funções. Ah, função de gandula do outro lado lá, viu? Não fez a função desejada. Por isso, o Jadson, camisa número 33, está em seu lugar. Aí. Olha, a bola na sobra, sobrou pro André, bateu pro gol de Osvinho. E a bola vai se perdendo pela linha lateral. E pessoal rapidinho o Jadson já foi lá para fazer a cobrança também. O pessoal do Caravelas vai estender a bandeirão lá, né? Denis. E o Fernando fez a falta, né? E o Tadeu vai lá para dar uma orientada ali para onde que vai ser feita a cobrança da falta. E o Fernando fica rindo, né? Ô Luiz, foi falta, Luiz. O Luiz Fernando tem a mesma barra do pai dele, né? Ele dá a pancada e começa a reclamar, né? Brincadeira, meu. Ainda bem que o Joaquim Lance Tadeu marcou e não quer nem saber. Vai ser a cobrança pro Flamengo. Eu tinha dois seguranças aqui, não tenho mais. Eu não falei mais nada. Vem o André na cobrança. Vai estendendo a bandeirão lá do Caravelas do Sul, né? O goleirão do Vasco tá preocupado. O Arthur, né? Vem o André na cobrança. Quem sabe o gol de empate. Levantamento direto, a bola passa por cima da trave. Muita força, né? Foi todo mundo e aí a bola não chegou onde queria. Para tentar o cabeceio, os jogadores do Flamengo foi para a área, mas a bola na batida foi forte, ela passou muito alta sobre a meta guarnecida pelo goleiro Arthur, camisa 22 da equipe do Vasco da Gama, que está na frente vencendo o Flamengo 1-0. A briga tá boa lá, o Danilo com a escada, o pessoal para esticar a bandeira, o Jorge tá segurando também, né? Ui, a coisa de louco, né? Chocolate. Entra ali com o André, tira o Douglas, a bola volta com o Denis. E tenta o lançamento. Boa bola. Baquinho, opa! Falta do Fabiano em cima do Baquinho. Falta que vai ser perigosa. Danilo, né? Chama o Danilo pra bater, né? E o Danilo vai chegando já por ali. Não, o Luiz Antônio tá ali também. Danilo tá descansando, né? Tá. A concentração foi tão forte com a Glaucia de noite que ela tirou de campo já, né? Jadson também. Ah, o Chocolate tá ali, Baquinho. Arthur, levanta, Arthur. Ah, essa falta é pro Luiz Antônio. É, Luiz Antônio.
São 4, 5 na barreira. Luiz da Venda? É, Luiz Antônio, Luiz da Venda. Olha só, rapaz. Vou discordar do Baiano, essa falta ali pro chocolate, hein, Baiano? Chocolate? É. Ah, mas tem um Jadson também, tá ali na paquera. Vamos ver. O André é pancada, né? Realmente. O André é pancada. Vamos chegando a 36 minutos. 1-0 vai vencendo o Vasco. Gol marcado pelo Mala, 31, a 30. Lá vem ele, Jadson! Bateu na rede, bateu na rede. Foi pra fora. O Luquinha tá aqui tirando o maior sarro, velho. Tirando onda, Luquinha. O Luquinha disse que se essa bola fosse ele, ele botava pro fundo. Ah, esse botava, né? Botava, né? Tá aqui, ó, ao meu lado. Grande Luquinha. Grande Luquinha. Fez um grande campeonato, fez uma grande partida também. Aí o treinador, os 10 minutos do segundo tempo, tirou. Bola aqui com o Raul. Sai o Tico e tira. É, aí a bola foi literalmente. Bola, tirou a bola, né? Tirou a bola. Lateral para a equipe do Vasco da Gama. 36 minutos. O Luquinha está aqui mandando um alô para você, ó, mandando um grande abraço. Juninho Tavares também largou o jogo, né? Olha a falta lá na direita. Força excessiva lá do Denis. Derrubaram o Raul. E o Vasco vai vencendo o jogo 1-0. 37, hein? O Max já chegou lá para bater, a perna esquerda. O Max, nos bons tempos, ele não perturba, nem preocupava, né? Botava lá na direita, né, o Edson? Lá no ângulo direito do goleiro do Tadeu, né? Sim, mas tudo passa, né? Tudo passa. É, se tudo passa, tudo passará. Vai lembrar que esse Raul que entrou ali não é aquele Raul. Não, esse é o Raul. Max colocou pro gol, salvou o Gladson. Ele sabe ainda o caminho do gol, Baiano. Sabe o caminho do gol, mas a bola no cabeceio foi para fora. E vai ser cobrança de escanteio agora pelo lado esquerdo de ataque, favorecendo a equipe do Vasco da Gama, que vai vencendo o Flamengo 1-0. Em busca do segundo, escanteio na área, chance, tira o Arthur. Jogador caído, parou a falta ali do... O Matheus estava caindo, o Max lá na área, né? É, aí não e valeu. O Flamengo vem pro jogo, hein? André, boa jogada. Jadson, bota a bola aqui na esquerda. Lançamento lá do Tico. Tira dali o Betinho. E o domínio do Leandro. O Leandro domínio não foi condizente com o futebol, né? E aí no lance o Tadeu próximo acabou marcando a irregularidade que... vai ser feita a cobrança para a equipe do Vasco, que vai vencendo o Flamengo 1-0. E já vai rápido a cobrança aqui na gente com o Luiz Fernando. Tenta a jogada pelo lado direito. Fernando desse jeito aí não vai, né? Ainda foi ajudado pelo Denis. Terá o cobrado. Tenta lá o Matheus. Matheus passa ali no caixa, deixa ali umas duas geladas pagas lá pro Gandula, viu? Porque essa bola aí eu tenho medo de buscar, né? O Sidney não vai buscar a bola? O Sidney é o Gandula agora? Já tá se deslocando. Ah, tá lá o senhor. Esqueci o nome dele, acabou eu lembro. 39, hein? Vamos lá, goleirão. Tá, deu pra fazer a cobrança. 1-0, vai. É o Dé, vou buscar a bola. É o Dé, é verdade. Sabe que tu não devia estar aqui, né? Ó, o primeiro do Manchester City. O Franco tá dizendo aqui, ó. Vem na jogada, vira jeito do Vasco. Quem sabe agora? Marlon pintou a marcação. Chega, Arthur! Bateu em cima do Marlon. A bola não saiu. Denis. E o Jorge tá bravo aqui, ó, rapaz. Tá perdendo o jogo. Geral. E tome bico pra frente, hein? Paquinho, Fabinho sai na boa. Joga aqui na esquerda, o Jadson só acompanha. A bola vai saindo pela linha lateral. Chamou a mulher do sapo, Jorge. Mandaram um recado aqui, tá faltando Uber na cidade. Então tudo aqui jogando bola, né? Ai, ai, ai. É o contrário, contrário. Né? Quer enganar o tio da Deu ali, né? O Tadeu é experiente, né? Luiz Antônio. E todo o Flamengo no campo de ataque, exceção do goleiro, hein? Denis. Isso. Na bola levantada na área. Pro Baquinho. Uma chance de cabeça. Posição não é legal. O Quilha, com todo o seu profundo conhecimento nas aulas com o professor Tadeu, né? Apontou certinho lá. Gabriel.
Vasco vence 1-0. Vai para a bola curta ali do Matheus. Denis. André. O Jadson estava voltando. Estava impedido, está certo ali o árbitro. Betinho. Chama o Max. Rompe a linha central. O Evan está por lá também. De cabeça escura o Denis. Leandro. Indo para cima da marcação quando acabou recebendo o toque embaixo ali, a falta em cima dele. 41, 1-0 Vasco. Às 3h30, o pessoal do 35 está livre vestiário, hein? São 3h15. Aqui 15 minutos, hein? Matheus, Max, no meio do caminho acertaram ali, o chocolate acertou, né? Olha aí, 1-0, 41. O Vasco agora começa a pressionar mais no finalzinho desse primeiro tempo, né? Sim, o Vasco com o gol, como a gente se esperava que o Flamengo ia se atirar para cima, mas quem teve as melhores chances depois do gol ainda foi o Vasco. Olha o Tico, tirou, afastou parcialmente, vem o Marlon de perna esquerda, bateu para fora. É, acho que ele aproveitou para dar um fôlego, tomar um fôlegozinho, para a forma que ele bateu na bola, pegou muito embaixo, subiu, passou, mas muito, muito mesmo, distante da meta guarnecida pelo Tadeu. A bola foi para fora, tiro de meta para o Flamengo, que vai perdendo para o Vasco, 1-0. Gol marcado pelo Marlon a 30 minutos do primeiro tempo. Jackson, vem o André. Ô André. Muito longe, né? Ah, não, se empolgou, né? É porque o André é muito amigo do Madison. É tudo por tua conta, professor. 42. O André é amigo do Madison, né? Daí o Madison queria fazer um quadro especial pra ele, né? Daí o André. É, o Leandrinho 18 ali, ó. Se faz o quadro, é bonito, né? Clipe do ano, né? Mandou ver. Um alô pro Leandrinho, cantor de pagode aí, ontem fez um show. É. Grande Leandro. 43 jogados. Olha o Marlon, boa bola pro Vasco. Jogou na esquerda, Matheus, é a chance do gol. Ou um gol. Ei, Matheus. Bateu muito forte, pegou embaixo, a bola foi pra fora, mais um tiro de meta. Ser feito a cobrança. Aí a bola foi pra fora, vai ser feita. Agora entrou o cara, o Gabigol, hein? É? Entrou o Gabigol, hein? Vamos ver se o Gabriel vai. O Baquinho escolhe o Gabigol. Lá vai o Gabriel. Fabiano. Que pulo é esse, gente? Aplausos para ele. Max na do lado esquerdo. Luiz Antônio antecipa. Chega rasgando o Douglas. Balão de couro sobe. Tenta lá o Betinho, acabou sendo empurrado pelo camisa 7 do... Camisa 7 do Flamengo, quem é, Baiano? É mais um desconhecido, 44. Camisa 7 é o Felipe. Felipe. No Flamengo, é. Olha a bola na área, chance! Rabo na trave! Que oportunidade que teve! Que chance que teve o Vasco agora na trave, acabou atrapalhando o segundo gol. Mas a defesa do Flamengo, por favor, hein? Deu mole. Chegamos aos 45, seu Baiano. É, aos 45 minutos, por pouco a equipe do Flamengo não faz, do Vasco não faz o seu segundo gol. E não vai fazer mais não, que o Tadeu vai terminar. Tadeu não quer entrar, não ganha, é igual o Dalmozano. Quer ver? Foca nele. Ele vai assinalar encerramento. 45 e meio, cerrado pelo tempo de 1 para o Vasco. 0 Flamengo, categoria livre. E o Baiano pronto ali para ouvir a rapaziada, né? Chatou mesmo para conversar, né? Se eles... Aí, Betinho, o tempo fôlego vai ser o mesmo para poder conseguir e manter essa vitória? O time continua com a mesma pegada, né? O time está bem, marcação está encaixada.
Temos saindo bem no contra-ataque, explorando bem a velocidade tanto do Marlon quanto do Raul, que entrou agora. Continuar com a mesma pegada e fazer o segundo gol para matar o jogo. É. Vamos saber do Raul aqui. Qual foi o fator primordial para sair o gol e vocês saírem vencedores nesse primeiro tempo? Primeiro tempo a gente está bem ali, né? Estamos chegando firme ali no time deles, não estamos deixando o time deles jogar. E vamos partir para o segundo tempo aí com a mesma pegada de sempre. Aí. E aí, nego? Gostou, nego, desse primeiro tempo? 1-0 para a equipe do Vasco? É, um primeiro tempo meio conturbado, né? Mas nós estamos tentando ver se chegamos lá. O time deles é bom, não é ruim. Entendeu? O time deles é muito bom, mas estamos tentando chegar lá. 1-0 não ganha ainda. Vamos lá, vamos ganhar. E para vencer o segundo tempo tem que ser como? Não, é tranquilidade, né? Tranquilidade. Nosso time está meio nervoso, não tem? Mas é, isso aí faz parte do jogo. É o começo do jogo, aí eles estão meio nervosos. Mas já deu uma normalizada, acho que o segundo tempo vai ser melhor. Aí, é o Nego, técnico da equipe do Vasco, e vamos ver o que o Jorge tem para falar, para poder saber o que pode ser acontecer no segundo tempo de jogo. E aí, Jorge, sei que você não deve ter gostado desse primeiro tempo, porque a equipe do Flamengo saiu derrotada, mas não, o que, que tem guardado... Não, ainda não está, né? Nesse primeiro tempo saiu. Entendi. Mas nós vamos mudar, nós vamos dar um jeito aí, vamos ver. Sou obrigado a ver o Flamengo e Vasco, é sempre aquela guerra, né? É bacana, mas é gostoso. É isso aí. Eu queria também parabenizar vocês que estão sempre ajudando a gente. O ano passado junto e hoje de novo. Muito bacana isso aí. Obrigado, valeu. É isso aí. O problema é ele. Na hora que ele for bater o tiro de meta. E aí, Andrezito? O que tem que mudar, Andrezito, para o segundo tempo aí, para poder empatar e virar o jogo? O nosso time é um time de muita qualidade, né? Com a bola no pé, com passe. Mas a gente não fez isso. Dava dois toques, lançamento. Agora, no segundo tempo, a gente vai acertar, vamos botar a bola no chão e vamos virar esse jogo aí. Vamos ouvir o Andrezito também, para poder falar desse primeiro tempo. A equipe não conseguiu fazer. Sofreu, quase sofre o segundo no finalzinho, Gladys. Segundo tempo, o que tem que ser mudado? Primeiramente, boa tarde. Nós fizemos um bom começo de jogo. Fizemos um bom começo de jogo, né? O Flamengo. Aí depois o time. E começaram a querer jogar, né? Então agora pro segundo tempo, vamos voltar com tudo, né? Para nós primeiro conquistar o empate e ser a equipe vitoriosa. Bom segundo tempo. Valeu, obrigado. Tá aí! Goleiro Aventura. Alailton Silveira com vocês, porque o segundo tempo vai prometer bastante. Muito bem, intervalo de jogo para o Vasco, 1-0 Flamengo, desafio dos amigos, lembrando que a rapaziada do Flamengo com o atraso do primeiro jogo, Vasco e Flamengo, né? Só lembrando que o pessoal 35, o Flamengo se ajeita no quiosque e o Vasco no salão, tá? Mas que nós estiver com 15 segundo tempo desse jogo que está no intervalo. Hora do Baiano com o Alailton, né? Bater aquele ping-pong desse 1, Vasco, 0, Flamengo. Alailton, eu não sou de muita cerimônia, não. Vasco foi melhor para estar merecendo o resultado? Foi sim, Edu. Foi sim. O Vasco foi bem melhor porque devido à obediência tática que a sua equipe tem. Porque os jogadores, mesmo sendo pegado, pega um aqui, pega um ali, com certeza não foi treinado, mas eles respeitam muito o que pede o treinador Nego. Foi desde o começo assim, quando entrou com os três zagueiros. Quando o Lennon estava em campo, junto com o Fabiano e o Max, eles estavam muito bem entrosados. O Flamengo não conseguia penetrar na área do Vasco, porque eles travavam essa investida, marcando sempre o Baquinho e o Cid, e daí ficava sempre um na sobra. Hora que o Max ia, o Fabiano sobrava. Quando era do lado de cá, que o Lennon vinha dar o bote, o Fabiano também cobria. Então estava muito bem entrosada a defesa do Vasco. Vendo isso, a equipe do Flamengo mudou a sua forma de jogar. Jogou o Chocolate lá pela direita, aberto. O Chocolate começou a criar pelo aquele lado. Quando a bola vinha pelo lado esquerdo, o Baquinho não ficava junto com o Cid. Ele deixava o Cid plantado na área e saía pela esquerda para dar essa opção de jogo. Então o Flamengo melhorou. Nesse momento, o Flamengo até estava melhor no jogo. Mas aí mudou, o Nego mudou, trocou, tirou o Lennon.
colocou outro zagueiro, colocou o Luiz Fernando para fazer a função que o Leno tava fazendo. Luiz Fernando, embora sendo um lateral direito de ofício, fez muito bem essa função. O Vasco não sofreu ameaças por ali, então manteve o mesmo ritmo, manteve essa obediência tática o time do Vasco. E o Flamengo, com as mudanças, não conseguiu manter o ritmo. Com isso, o Vasco foi crescendo. Numa reclamação, numa escapada do Flamengo pela esquerda com o Baquinho, que ao perder a bola ficou reclamando do Tadeu de falta, uma falta que eu, no meu entender, também não existiu. O Vasco logo lançou essa bola, pegando o zagueiro Tico de surpresa. A bola picou, passou por ele e, claro, o Marlon, com mais velocidade, chegou frente a frente com o goleiro e abriu o placar. Com isso, o Flamengo ficou um pouco desorientado dentro de campo, não conseguiu ter a mesma paciência, a mesma qualidade que vinha tendo no início, e daí o Vasco criou, passou a criar, perdeu mais duas chances, poderia ter ampliado o placar. Então, mas eu concordo com tudo que os jogadores do Flamengo falaram para o Baiano agora no intervalo. Eles estão cientes que a equipe tem qualidade, o seu meio tem qualidade, mas não criou. Chegou no meio campo, lançava essa bola. Tem, com a qualidade que tem que cadenciar essa bola no meio campo, essa bola chegar com qualidade para os jogadores lá na frente, para tentar empatar a partida. Baiano? Olha, eu vou avisar para a minha dúzia aí que eu não tenho medo não, viu? Não? Nunca tive. Né, Juninho Laguna? Juninho tá por aí? Quer dizer, só o nome, né? Porque o homem tá grande. É, as equipes já se movimentando, já estão no gramado, o trio de arbitragem também se movimentando para poder voltar a comandar o espetáculo. Segundo tempo de jogo, nesse primeiro tempo, a equipe Vasco saiu vitoriosa, vencendo o Flamengo 1-0. Franco foi pro gol. Ó. Vai ter tava, frango hoje? Tava só corneteando, ó, foi pro jogo. Ó. Olha, a organização está avisando, tem água, tem cerveja para vender, tem pipoca, tá tudo aí para a turma saborear, né? Não fique com vergonha, né? Bola no centro do gramado, o Gabigol tá por ali, quer dizer, o Gabriel Marçal, né? Tá o Baquinho pagou bem para jogar, né? Dois tempos. É... Agora, que bonita essa camisa do Flamengo e do Vasco, hein? Parabéns aí o pessoal que desenhou, né? A PLM é do Rajado, né, Baianinho? Baianinho, o pessoal tá te tratando bem aí, manda vir água aí, viu? Bola rolando pro segundo tempo. E aí, não tem? Categoria livre, 1 Vasco, 0 Flamengo. Aqui tem. Tem? Jadson. Aqui também tem. Pelo lado direito, aumentando ali com o Felipe. Arthur, Luiz Antônio, não se aperta. Meio do caminho ali, o Gabriel acabou antecipando. Cadê o Marco? Vem o Flamengo. Gabriel, bola tomada ali pelo Raul. E tome bola pro Marlon. Lá vem o Vasco. Sai lá o goleiro, né? Mas de boa. Arthur, o Denis. Domina. Rapaziada, se conhece mais no primeiro tempo, né? Denis. Jadson. Acima da marcação do Matheus. Apertou, sai daqui, roscou dali, sobrou pro Vasco. E vem na boa jogada. É o Matheus. Escorou. Jogou o Kevin com o Betinho. Bola na área, posição da legal. Tadeu só olhou pro Kylian. O Kylian mandou seguir e aí tudo certo, né? Mas não deu nada certo pro Vasco. Não deu nada certo. A bola foi pra fora. É tiro de meta pra ser cobrado pra equipe do Flamengo com o Tadeu, goleiro, camisa número 1. Tem que buscar o seu. Vasco está na frente, vencendo pelo placar de 1-0. É, o Cleber do Vasco está em campo, né? Vem agora o Max. O Raul vai atrás. Arthur também. Bola pro Vasco. São dois em cima dele. Felipe vem com ela. Vai na intermediária com o Jadson. Que domina. Toca curto. Luiz Antônio só no tapa na bola. Luiz Antônio, Leandro. Joga a bola com o Felipe. Vem o Raul na dividida do Kevin. O Kevin não quis nem saber, né? O Kevin tá jogando de tênis, né? É campo, garoto. Tadeu deixou jogar de tênis, né?
Lá vem o Jadson. Opa! Dá o cartão pra ele, Tadeu. Sobe quem tá de tênis. Vai lá, isso. Tá bom, amarelo pra ele. É, saiu mais um amarelinho aí no jogo. Ai, ai. A gente é boa, se diverte, né? Tênis preto, rapaz. Tênis preto é de correr no shopping, né? Vai pro shopping depois, ele. Vai lá, o Luiz Antônio. Levanta a bola na área. Paquinho chega. Sobrou na esquerda. Opa! Não deu porque o Felipe tava na frente. Não tem VAR, hein? O Felipe tá bem na frente do Matson, né? Deu saída de bola lá no toque. Escanteio pra equipe do Flamengo pela esquerda. Quem sabe agora? Capricha, Andrezito, amigo do Matson. O Gabigol tá lá, hein? Levantamento também, Arthur. Desvio, Arthur, a chance! Fabiano tirou do Gabigol chegando. Lá na esquerda de novo com o Denis. Não foi, né? Não foi. Lateral pro Vasco. Aí o Luiz Fernando à vontade, ó. Depois toma o gol aos 43, aí vai correr atrás do jogo, né? Fabiano. Joga a bola pra fora, né? O Danilo só jogou 20 minutos, só isso, mano. Só 20 minutos, hein? Só. O Jorge tá de sacanagem, né? Lateral. Ô, rapaziada, voltar pra escolinha, né? Opa! O Tadeu percebeu ali. É. Tu não fez outras, tu. Entra a bola, lançamento na frente pro Gabigol. Não chega. Max acabou tirando. O Evan acerta ali o passe, né? O tênis é bom, viu? Aqui, ó, viu? Acertou o passe, ó. Raul. Tenta a fita pra cima do Antônio. Vem o Kevin. Boa jogada. Betinho. Leandro chega tirando. Vai chegando com o Felipe de novo. Fica curto. Tomou a bola ali o Betinho. Com o Evan. Olha o Raul. No comando, se quiser ter um ano. Passou o Marcas. Ai, Baiano. E a bola era literalmente para ser batida para o gol. O Nego ficou possesso. Uma arara, ele ficou bravo aqui com a jogada, porque o Raul não conseguiu colocar a bola pro gol. E o Nego diz: Raul, tá sozinho, rapaz. Não dá, né? É. Ô, Baiano, tá com fome, não? Um pouco. O Gaúcho tá ali servindo churrasco, pipoca. É. Tem capeta, vi que tem leite condensado, né? Fazer um capeta é dois toques, né? Então daqui a pouco eu vou fazer uma visita pra ele. Se for beber, não dirija. Liga pra mim. O Baquinho também, vou dizer uma coisa, né? Só pra tocar no instrumento, né? Não vai nada, hein? Mas vai tocar em casa mais tarde, deixa. Não tem jeito, a bola não consegue dominar essa bola. Agora o Fabiano deu uma dica de corpo nele. Mandou pra frente, Zé Antônio. Chegou ali o... Alaildo Silveira, o povo fala. Baquinho tá jogando sozinho, a bola não chega pra ele. Tá certo, torcida? O meio do Flamengo morreu, né? Sim, porque o meio não cria, daí na primeira etapa. Quando ele tava caindo pela esquerda, as melhores jogadas eram com ele, porque ele saía da área e deixava o Cid plantado lá. Agora só fica o Baquinho com o Andrezito lá, que entrou. Ele precisa também levar essa bola com qualidade pra frente, senão vai ficar isolado o Baquinho e o Flamengo vai continuar sem criação no meio campo. O Andrezinho tá lá pela esquerda, joga a bola mais atrás com o Denis. Jadson, marcação do Marlon. Passou pela marcação, vai levando pela esquerda. E aí eu vi o toque em cima do jogador do Vasco. Acabou marcando ali o que? Escanteio, né? Escanteio favorecendo a equipe do Flamengo pelo lado esquerdo de ataque. Vai lá correndo para poder pegar a maricota para poder fazer a cobrança, o Andrezito, camisa número 12. 6 jogados no segundo tempo, categoria livre. Vasco 1-0, Flamengo. A tela do Gaúcho está à disposição, hein? Vamos lá, Andrezito. Quem sabe agora o Mengão. Levantamento na área. Passou pelo Luiz Antônio. Vem a chance ainda com o Jadson. Acaba sendo afastada a bola pelo Fabiano. Felipe tendo aqui do lado direito. Escora de cabeça. Tira o Fabiano. Bola volta mais uma vez com o Raul. Aí tentou arrancar com velocidade. Acabou, né? Sendo travado, falta marcada. Lembrando que o
que o Desafio dos Amigos tem o apoio, né? A parceria com a família Líbio, Silveira Farma, Mercado São Luís, Nunes Parque, torcida organizada, Caravelas do Sul, Bárbara Antônio Fotografias, Farmácia Paz Leme, Joinha Segurança, Pescados Barreto, Eletromotores Damiani, Salão Menina Top, Ravena Cassino Hotel, Liderança Motos, Leandrinho Fertes e Montagens, Arena Recriar, Siri Pinturas Automotivas, Deimac, Medeiros Estética e Saúde, Costa Fest Beer, Ronaldo Demetro Corretor, Delivery, Mante Laguna e também a parceria com o Rotary Clube Laguna, né? Todo o valor e alimento arrecadado vai ser destinado à creche da Irmã Vera através do Rotary. Nosso agradecimento também à parceria com o pessoal que está lá na portaria. Bola com o Marlon. Avança pela direita. Está marcada a falta aqui. Como ele estava impedido, a falta foi aqui atrás. Ele parou para marcar a falta em cima do camisa 20. O bom de bola, Douglas. Exatamente. Falta marcada bem próximo à linha que divide o gramado. Ficou caído ali o Douglas. Vai ser atendido, assistido ali pelo jogo o Tadeu. Mas a falta vai ser cobrada sim. Vasco está na frente, vencendo o Flamengo. O placar é 1-0. E a falta é no campo de ataque, um pouquinho após a linha central, e vem o Betinho na cobrança, né? Isto. Tem que azagueirar tudo, gente. Vamos lá. Betinho levantou a bola na área. Fabiano, quem sabe agora? Saiu o goleiro para fazer defesa. Fabiano se toca na bola, enganava o goleiro. Ele já manda pro campo de ataque. Mandar pro Gabriel. Acompanhando o Douglas, a bola vai saindo pela linha de fundo. Ele faz o corta-luz e a bola vai para fora. E é só tiro de meta, né? O Nego tá gostando, Baiano, do jogo? Pergunta aí, fica à vontade aí, viu? Dá tempo, né? O Nego, tá gostando, Nego, desse segundo tempo? Não, tá meio tenso mesmo. Não tá bom, não. Não tá bom. Pra mim não tá bom ainda, não. O que tem que ser mudado pra ficar bom? Tá meio trucado, não sei. Eu tô vendo ainda o que pode acontecer ainda. Ô, Baiano, o Nego não tá um pouco exigente? Eu acho que tá exigente demais o Nego. Porque a equipe respeita bastante, ó, a equipe tá bem disciplinada, tudo que ele pediu, seus jogadores estão fazendo. Agora que o jogo tá truncado, nesse segundo tempo eu concordo com ele. Agora a sua equipe tá jogando muito bem. Ele quer mais toque de bola partindo do meio campo. Jadson vai levando a bola saiu. Lá vai ganhar o lateral do Fernando, cobra rápido. Maicon tenta. Outra vez o Gabriel. Hoje o toque em cima, o jogador do Vasco. O Fernando saiu brabo, hein? É, acabou ali o jogador Gabriel pegando a bola com a mão sem ela ter ultrapassado a linha lateral realmente. E tome bola na defesa. Vamos brincar em Jean, gente. Sai daí. Mais tarde tem Janeiro gol também, né? Será que vai ter gol de Janeiro hoje? Nas últimas cinco teve, né? E vem na esquerda. Não faça muito gol que eu não quero virar a noite inteira dando gol, hein? Faz 1-0, tá bom. Na esquerda, não, mas é até segunda, meio-dia o programado. Não vamos também exagerar. Bola acabou saindo lá, lateral pro Flamengo. Opa! Opa! Olha o Gabigol! A chance, Baquinho. Toma a frente dele, Fernando, e bota a bola pra fora. Só devolução de bola, lá demais, né? É. Ele foi esperto ali, viu o perigo rondando a sua meta. Ô, Felipe, o Baiano sobe um pouquinho. Felipe, dois passos pra esquerda, Felipe. Felipe! Pra direita, isso. Agora ficou bom, obrigado. Senão não vai sair o gol do Flamengo lá, né? Do Vasco, né? Olha o Andrezito. Flamengo, na realidade, né? Tira ali o Matheus. E tome bola do Betinho. Pro Raul na velocidade. Felipe na cobertura. Tenta o toque. Ele vai na cobertura. Raul tenta. Asa costura pra um lado, costura pro outro. Levando pra linha de fundo. Chegou ali o Raul. Aí o tiro de meta. A equipe do Flamengo. E o Flamengo tá disciplinado também, né? Tá bem organizada a equipe do Flamengo, né? Você acertou, né, com essa formação que está em campo, né? Danilo, faz falta, Danilo? Sim, está fazendo falta porque é o que o Flamengo está precisando, é a criação, né? Fazer aquela transição com qualidade do meio para o ataque. É o que está faltando para o Flamengo. O jogo está truncado, como o Nego mesmo falou. Por isso que precisa aparecer aquele jogador de qualidade para fazer o último passe, que é o que está faltando para o Flamengo, para deixar jogadores como o Gabriel com possibilidades para fazer o gol ou o Baquinho. Mas como a bola não chega com qualidade, não tem esse jogador para dar o último passe, é onde o jogo fica truncado e a bola só chega com bola respingada lá na área. E o Dé chegou com uma garrafa d'água que deve ser milagrosa. Ele passou lá no Santo Antônio, hoje de manhã, lá no Padre Banto. Vou dizer, hein? Ah, agora tem um.
Ele sentiu a sola do pé e o tornozelo. Ele botou a mão na sola do pé. Agora tá batendo o tornozelo esquerdo. Aí o Débora jogar uma aguinha pra refrescar a cabeça dele. É. Ah, o Débora. Ah, o Débora é forte, né? A resto do Débora é forte. Torcedor do Internacional, isso. Lá fora vai ficar o Max um pouquinho. Ou a água é milagrosa. De... E o Max tá sentindo, hein? Com 10 em campo, o Vasco vence por 1-0. Vamos chegando a 12. Etapa vindo a bola com o Luiz Fernando. Despacha de qualquer maneira, Douglas. Arthur. Joga curto. Aero, o Tico tá de volta? Tico está. Muito bem. Ele lança, hein? Lá pro Gabigol. De cabeça chega Fabiano. Baquinha trava sozinho, hein? Que é isso, Luiz Fernando? Luiz Fernando já viu que a bola tinha saído e chegou chutando tudo. Né? Acertou o poste. Ah, pelo menos isso, né? Então tá bom. Ele e o Raul estão 1-1 no poste, né? Tá, 1-1 no poste. Agora sai um, entra outro, né? O Henderson tá voltando, né? É, o Henderson. Camisa foi, a pancada dele foi forte, hein? Acabou sentindo bem um pouco mancando. Luiz Antônio. Tira o Fabiano. Vai tentar o Tico ali pra cima do Raul, ganhando no tamanho. O Marlon, né? E aí acabou ganhando lateral, o Denis acompanha, a bola vai saindo. Lembrando que nós tivemos hoje de manhã também a meninada jogando. Depois o pessoal vai passar o resultado aí dos históricos, né? O Alfredo, daqui a pouco tá ali o Alfredo. Daqui a pouco tem a Fabrício. Rapaziada forte, né? Ó, já deu os 15 aí, rapaziada do livro do 35, né? Vestiário livre, hein? Categoria 35, vão se ajeitar pro jogo. O quiosque é o Flamengo e o salão é o Vasco. Beleza, rapaziada? Pra nós não atrasarmos o próximo jogo, tá certo? Lá foi marcado o impedimento, já vai ser cobrado. Fabiano, Jadson domina, cheio de estilo, hein? Vamos dar espaço ali, o Gabriel. Fernandão toca a bola, vem o Vasco. Marlon, a velocidade, Henderson tá ali por aí pedindo o comando. Boa bola pro Henderson, sai o goleiro. Tranquilo ali o Tadeu para fazer a defesa, né? Jogou errado, vem a chance de novo. O ano passado... O Alailton lembra, o Cal fez igualzinho, né? O Cal fez igualzinho, mas o gol foi feito pelo Zig. Sim, só inverteu a trave, mas o Cal deu uma bobeada dessa no passado e o goleiro, o centroavante, estava mais atento do Vasco e fez. Por pouco não acontece a mesma jogada da edição passada. Mandaram o representante só que o lado errado, né? Entrando o Danilo. Ok, ainda bem. Danilo, Danilo. Saiu o Luiz. E vai com o nosso time de meta. Vamos? Isso. Vai. Voltou o Lennon, hein? O Lennon. Passou a bola ali. Do Cunning. Luiz Fernando. Jadson aperta. Chegou o Leandro Davi e colocou a bola para fora. Teria chance, baiano, do Jorge Jesus ser parecido com o Jorge Davi, não? Só o Jorge mesmo, né? Só o Jorge mesmo. Mister. Só o Jorge mesmo. Agora é Mister no Havaí, é Mister no... Ah, tá louco, né? Começou a narrar o jogo espanhol também. Nada se cria, tudo se copia. É, siga lá pelota. Denis tirou. Bola com o Jadson. De boa movimentação no jogo. Andrezito, lançamento pro Gabigol. Posição legal. Gabriel Marçal. Não tem pra quem tocar, aparece, gente. Boa bola, Baquinho. Quem sabe agora? Defende o goleiro. Que chance que teve o Baquinho agora, Baiano, mas estava sem ângulo também, né? É, próximo de fazer o seu gol aí para empatar o jogo. Aí saiu o frango lá, evitou a bola. Foi literalmente pra fora e perdeu a chance de fazer o gol de empate. A equipe do Flamengo segue Vasco 1, Flamengo 0. E quem sabe o Mengão agora, hein? 16. Bola vem com o Felipe. Dominou, ajeitou, pintou o lançamento na área de cabeça. Afastou o homem do tênis preto. Quem vem? Vai curta ali outra vez. O Henderson. Raul. Passou pelo Tico. Chegou ali a Lorena. Empurraram a Lorena. Que é o Leandro, né? Empurraram a Lorena ali. Foi empurrado, sim. O Tadeu acabou
marcando a irregularidade, falta marcada para equipe. Olha a bola lançada pro Baquinho. Ah, pensei que o Frango ia aceitar essa aí, hein? Bola com o Gabriel. O jogo ficou mais aberto lá, eu tô. Marlon. Escorou pro Gabriel, bateu na canela dele. Ficou mais aberto, né? Começou a ficar mais movimentado, né? Sim, o Jadson dá mais velocidade ao meio campo, e agora com a entrada do Danilo vai ter um pouco mais de qualidade no passe também, né? Onde o Flamengo passa a chegar mais. Agora, o lance anterior, a enfiada de bola do Gabriel pro Baquinho foi algo extraordinário, né? Quando ele olhou pela esquerda, que não tinha ninguém, quando parecia que a jogada ia morrer, ele virou pra direita e encontrou o Baquinho totalmente livre, só não concluiu porque faltou ângulo. Foi bem demais, né? Bem demais. Baquinho, sim, pena que tá muito sem ângulo lá fechado, e o Franco fechou bem também. ABC a nada. Arthur, nosso Rodrigo Caio com grife, né? Jadson. Estilo do Gerson. Aí não, Felipe Luiz não, daí não tem jeito. Denis. Joga a bola ali. Boa, Denis, Baquinho. Apareceu o Fabiano. 1-0, 18 jogados, Vasco vencendo. Leandro acabou tirando, só acompanha lá o Gabriel e a bola vai saindo pela linha lateral. Geral que pertence à equipe do Vasco aqui pelo lado direito, de ataque na corrida, ali não conseguiu chegar a equipe do Flamengo, tentando buscar aí com uma velocidade, mas o Vasco está na frente, vencendo pelo placar de 1-0. O pessoal do Sub-35 que não foi se arrumar, vão se arrumar, hein? Vem Gabriel Marçal, bola com o Baquinho, o Andrezito lá na frente do comando, limpou o Baquinho, chega por baixo, Luiz Fernando tira. Muito voluntarioso, menino, hein, Baianinho? Muito voluntarioso, sim. Acabou tocando a bola, foi pra fora. Lateral pro Flamengo, já foi. Olha, a bola sobrou pro Gabriel. A cobertura tava lá, né? Só fez a proteção. O Douglas tava lá na proteção. Na proteção. O Maicon vai entrar aqui, o número 27 na equipe do Vasco. Vai lá, rapaziada, se ajeitar, né? Agora vai lá, Fabiano. Joga a bola pro campo de ataque, dentro ali o Marlon. Escora o Denis. Danilo não achou nada até agora. Danilo só entrou no jogo, mas nada até agora. Henderson. Também, né? Roubou a bola. Aí apareceu o Danilo agora, viu? Limpou a marcação. Na sequência ali, o Betinho acabou tirando, mas a bola é do Flamengo. Felipe. Boa jogada do Jadson. Entrou bem esse menino no jogo, hein? Danilo. Bom, perdeu a bola pro Luiz Fernando. Hein, o Jadson. Sim, jogador muito rápido, né? Tem umas passadas largas, conduz bem a bola. Então deu mais movimentação ao meio do Flamengo. Ajeita ali pelo lado esquerdo com o Denis. Danilo. Outra vez lá com o Denis. Nos pés do Jadson. Gabriel, de cabeça, Fabiano tira. Bola volta com o Danilo. Em qualidade, tenta sair da marcação. E o Douglas acabou tirando. Gabriel Marçal. No Vasco saiu o Raul. Joga a bola ali com o Betinho. Que vem, o homem do tênis preto. Bom lançamento, hein? Arthur na cobertura, nosso Rodrigo cai sem grife. Então bola intermediária aqui, Danilo. Baco. Fabiano pegou, hein? Baco ajeitou, mas tá parada a falta em cima do Danilo. Fabiano chegou matando o jacaré abutinada, meu. E a falta foi providencial nesse momento. A equipe do Vasco da Gama que tirou ali o Raul, o Negro, e colocou com a camisa número 19, o Bazan. Imagina, né? O Fabiano queria ser atacante. Aí botaram, vai jogar com a 9, mas na zaga, né? O Tico na cobrança. Estratégia essa. Claro que é. O Cid tá aí, né, Baiano? Cid tá. Espero que tenha um chamado pra ele lá em Morro da Fumaça. Levar no hospital em Araranguá. Cobrança de longe, hein? 21 minutos e meio. Mais Andrezito, vem o Tico! Lá tem frango, né? Foi bem na saída lá. Deixar rebote o goleiro da equipe do Vasco, que vai vencendo o Flamengo 1-0. O Leandrinho tá avisando pra turma lá pro quiosque, a turma do Flamengo, né?
Luciano joga a bola, pode, Danilo domina. Aí manja, né, ó. Danilo, lançamento pro Gladson. Boa jogada pela esquerda. Vai lá o Fabiano também. Fabiano tenta o domínio, jogou, o Gladson fica com ela. E o toque é a falta do número 27, o Maicon, em cima do Gladson. É, fez a falta, o nego não gostou, porque a bola parada sempre é um grande perigo. Danilo, é, o canhotinho, o da, número 10, vai se preparando para a cobrança na equipe do Flamengo, que pede para o Vasco 1-0. Eu só quiser beber no salão, tem ali as bebidas para vender, tá? E quem quiser comer, o quiosque do Gaúcho aqui, né? O Gaúcho tá ali na boa ali, né? Esperando a rapaziada, né? Poquinha, espetinho, Danilo levantou na área, chance! Salvo o goleiro Frango! Bola na área, Baquinho perdeu. O Baquinho não, quem perdeu foi o Jadson Baiano. Foi, e o Frango em cima do lance mesmo. Bem susto, demais, hein? Mas foi muito bem na jogada, evitou o gol da equipe do Flamengo. O Fabiano tocou a bola errado. Quem tocou foi o Fabiano, né? Aí o Clóvis Costa deu impedimento, né? Clóvis Costa, o nosso amigo Paco. Marcou irregularidade ali nessa jogada de ataque da equipe do Flamengo e o Tadeu atendeu o seu arsenal. Vasco 1-0 em cima do Flamengo, galera, na categoria livre. Sim, Vasco jogo, faz o segundo, Flamengo empata. É isso aí. Flamengo bateu na sacola plástica, a bola voltou com o Danilo. Passe pro Baquinho. O jogo não acabou ainda, né? O Flamengo insiste, vai pra cima do Vasco. Eu diria que agora no lance anterior não foi nem o Jadson que perdeu. Acho que o mérito foi todo do goleiro Frango, que abafou a jogada na hora certa, porque o Jadson estava no momento, no local certo, né, pra finalizar. E daí o Frango saiu muito bem na bola, evitando o empate da equipe do Flamengo. Ederson tentou do pé direito, não deu certo, a bola vai ficando com o Arthur. Presito, Danilo. Danilo entrou, bola pro Baquinho. Pra explorar a velocidade. Na ponta direita, Pinto. Mas o que é isso? Eu dou uma moral danada pra ele, vou. Não, agora vai, né? Vai. Vai, mas bateu. Vai ali, né? Não, ele tem um monte de terra ali. Tem, né? Tá, não. É a culpa do gramado, mano. Bateu errado, a bola foi literalmente pra fora. O Frango agradeceu. A bola rodou em cima do redemoinho de terra ali, viu? É. E o tiro de meta para a equipe do Vasco já foi cobrado na frente, vencendo o Flamengo pelo placar de 1-0. Felipão, tirou o Arthur. Gladson, para cima do Maicon. Ganhou na boa, por baixo tirou o Douglas. Bola volta com o Betinho. Guete aqui na esquerda, o Ederson. Passou o Felipe. Passou lotado o Felipão. Ederson tenta o toque pro gol. Tá lá pra fazer a defesa o Tadeu, hein? Bem atento. O Tadeu foi lá no alto, sem dar rebote. Fez a defesa para evitar o segundo gol da equipe do Vasco, que vai vencendo o Flamengo 1-0. Alain, eu tô. Esse é o Danilo que você queria no jogo? Sim, é. Olha a bola, boa! Opa! Dá falta, Tadeu, dá bola nele! Dá falta da bola nele! O Gladson se atrapalhou! Meu Deus do céu! Era hora! Mas... Se consagra e me abraça! Esse é o Danilo que você queria no jogo? Sim, deu mais qualidade, com a entrada do Danilo, o Jadson passou a se movimentar mais, deu mais velocidade. Agora só chama atenção aqui uma observação, Edu. O que tem jogado, o que tem marcado esse volante camisa 20 da equipe do Vasco, Douglas, marca muito, ele sozinho na entrada da área ali, ele toma conta, ele vai em todas, não para de correr, marca muito esse volante. É, rapaziada, tá firme ali atrás também, né? Leno. Betinho, domina o ponto, chegou o Jadson. Gladson. Fabiano apareceu no meio da defesa. E tome bola pro campo de ataque. O Barzan tá dormindo lá, né? Joga a bola na direita com o Andrezito. Recebe agora o Mengão. Levantamento na área, sai o Frango. Chegava o Jadson e o Baquinho também. Esperto ele, foi lá no alto antes que chegasse o Baquinho na bola. Para colocar a cabeça, ele fez a defesa, evitando o mal maior para a sua equipe. Segue na frente o Vasco, vencendo o Flamengo 1-0. Tico, bola com o Danilo. Espalha o meio campo com o Andrezito.
Balança para cima do Cuevem. O Douglas, né? Jogou a bola para o alto, saiu o frango. Conseguiu, né, fazer a defesa na bola prensada com o Gledson. E a bola chega com o Marlon no passe do goleiro Frango, hein? Já passa para o campo de ataque. 27-0 Vasco. Cima do Mengão, categoria livre, levantamento na área. Boa bola, o Rederson dominando. Agação do Felipe. Bola baixa no Felipe, o Rederson acompanha, ela se perde pela linha de fundo, escanteio, hein? Lembrando que hoje ainda tem a categoria sub-35 na sequência e a categoria sub-43. Escanteio curto, Betinho. Joga a bola com o Rederson, vai puxar no pé direito. Cruzamento na área. Boa bola, passou, dominou de voleio, soltou o goleiro. E a bola vem com o Tico. Cadê o resto da rapaziada, hein? Boa gola do Marlon de novo, ele fez o único gol do jogo. Felipe não achou nada, voltou, Betinho levantou na área, olha o Marlon, saiu o goleiro na sobra, Luiz Fernando pra fora! O Vasco pressiona pro segundo gol, mas não marca, Baiano. O Luiz Fernando tinha o gol escancarado à sua frente, sem goleiro, sem nada, e ele acabou errando o alvo. Bateu forte, a bola passou a meta guarnecida pelo goleirão Tadeu, foi para fora, segue na frente ainda o Vasco, vencendo o Flamengo pelo placar de 1-0. Um 2-0 a 28 dá mais tranquilidade, né? Sim, o Vasco tem que fazer isso, o Vasco tem que sair um pouco mais ali para não aceitar a pressão do Flamengo. O Flamengo vai com tudo agora, dos 28 para frente vai agredir o Vasco, já passou a ter mais uma movimentação no meio campo, a bola chega mais, só que agora o Vasco consegue sair um pouco mais, tem que desafogar ali atrás para não tomar essa pressão do Flamengo. Danilo, boa bola, Baquinho, quem sabe agora, tentou de pé, desequilibrou, tira, Lenon, bola bateu no jogador, mas tá tudo certo, né, mandou seguir com quem vem. Ederson, sai a marcação ali do Jadson, joga a bola na direita com o Luiz Fernando, vai avançando o Vasco, tem a avenida longa, Marronzinho pela frente, vai o Luiz Fernando, pintou, chute cruzado, passou por três ali, Marlon, passou também pelo... Barzan... E passou também ali pelo nosso homem do sapato preto, tênis preto do Kiver, né? Duas. Repetindo aí o feito, Luiz Fernando, camisa número 4. De novo, ó. Com perigo. Ajeita, Marlon. Barzan, pediu, Luiz Fernando não levou. Tirou o Arthur, a bola voltou com o Barzan. Tá dando mole o Mengão, hein? Bola com o Kiver. Escreveu na esquerda com o Henderson. Jadson. Onde bola esse garoto, hein? Perdeu a bola. Tira de lá o Denis. Lançamento no campo de ataque. Chega ali para afastar mais uma vez o Douglas. Bem elogiado por você mesmo, Leto. Na hora não pipocou, né? Olha, eu não quero secar o jogador, mas eu não vi ele perder nenhuma dividida. Ele não perdeu nenhuma jogada até agora. E agora tu no Vasco do Flamengo louco que ele errasse também, né? Mas não foi. Se erra, deixava o jogador do Flamengo na cara do gol. Será que ele fazia? Mas tava no local certo. Tava dando cobertura ao Fabiano que saiu, errou e ele tava cobrindo aquela falha do zagueiro. O Tico saiu, Baiano? Saiu. É todo Luiz Antônio, né? Luiz Antônio. Agora o Silvinho também vai pro jogo. Camisa 18. Quem é que o camisa do Flamengo tá reclamando lá, hein? Com o time dele? Será que tá reclamando? Danilo. Deve ser pro time dele. Bola com o Leandro. Joga a bola na área. Pro Baquinho se virar. Ele vai atrás dela, não desiste não. Dominou o Baquinho. Escorou pro Andrezito para tentar puxar na perna esquerda. Abriu na direita ainda. Toca a bola com o Felipe. E aí ele chutou, prensado, jogou para fora. Longe do gol, 31 minutos. Agora, Leandro, um detalhe interessante, né? O Vasco tenta se aproveitar, às vezes, o Flamengo, né? O Vasco tenta aproveitar a fragilidade da defesa do Flamengo em alguns momentos, mas sempre tem um para salvar, né? Ou é o Douglas aqui, ou é o Arthur ali, por hora o Felipe. Duas defesas bem postadas, apesar do placar só de 1-0. Sim, tanto a defesa do Vasco quanto a do Flamengo. Mas nesse momento, o Vasco ele parece mais inteiro, ele não aceita a pressão do Flamengo. No momento que era para o Flamengo estar pressionando o Vasco, as melhores jogadas, as jogadas mais bem criadas, são da equipe do Vasco quando sai em contra-ataque. O Betinho me lembra muito o Nenê jogando no Vasco, né?
Igualzinho, parado não fazia nada. Aí sim, se for dessa forma, aí sim. A bola que tentou cabecear agora não deu nada, né? Vai lá o Douglas para fazer o começo do tiro de meta. Vai vencendo o Márcio com a 0, 32. Lembrando que é dois tempos de 45. Gol marcado pelo Marlon a 30 do primeiro tempo. Escorou de cabeça pro Barzan. Passou pelo Arthur. Barzan pela direita. Desequilíbrio, Luiz Antônio na marcação, não dá espaço. Puxou a camisa, mandou seguir o árbitro, a bola acabou escorregando. Então tá bom. Luiz Antônio cobra o lateral. Danilo. Apareceu ele para fazer o corte, o Maicon. Juninho Tavares. Voltou pro jogo também, né? Luiz Fernando tá lá. Pela direita. Silvinho. Boa, bola meia-direita. Luiz Antônio tá por ali. Pede sozinho o Andrezito aqui, viu? E o Jadson conduz a bola pelo setor esquerdo. Avança. Falta nele. Falta nele, Luiz Fernando. Um toquezinho por baixo, né? E o Douglas reclama, né? Reclama, sim. A falta existiu. O Jadson, camisa número 33. A falta vai ser cobrada. E o Tadeu diz, olha, aqui do... mais atrás um pouquinho. E o Danilo, 10 as costas, se preparando para fazer a cobrança. 33, 1 a 0, vai vencendo o Vasco. Desafio Vasco e Flamengo 2020. Ano que vem teremos a edição do ano 10, viu? Danilo na cobrança. É na esquerda, Coutinho, pingou na entrada da área. Bola sobrou. A chance do Jadson. Para fora. Bateu, desequilibrado, tentando buscar o canto alto esquerdo do goleiro Frango, não conseguiu, a bola para fora, segue na frente a equipe do Vasco, vencendo pelo placar de 1 a 0. 1 a 0, 33 minutos de bola rolando. Olha o quiosque do Gaúcho, atendo o Gaúcho, tem ali, tem drinks, né, tem capeta, né, Ben? Capeta é bom, né? Diabo. Oh, yeah. Tem churrasquinho também, tem a pipoquinha. E aí a bebida é lá no salão, o pessoal já sabe, né? Então, vamos prestigiar o quiosque. O pessoal tá com as crianças aí, né? Pipoquinha é bom, né? Ederson na cobrança. Joga a bola na esquerda, vai buscar o Marlon. Já fintou a marcação. Chegou pra ali pra fazer o corte, Felipe, vem Danilo. E... o Betinho. Tô dizendo que é o Nenê, rapaz. Igualzinho. Se não fazia jogada, não fazia falta. Não, mais tarde, hein? Mais tarde, beleza. Eu faço a foto com o time depois aí. Beleza? Pode ser. O Lenão quer saber o tempo do jogo, mano. Não fala nem que me pague, né? Cansou, Lenão? Pede pra sair, 0-5. Joga a bola pela esquerda. Aí eu fiz pra ele que eu tenho aliança, que eu sou casado. Eu não posso sair como casado também, né? Sai como casado, né? O Leno, pelo jeito, é 20 minutos, né? 20 minutos no primeiro, 20 minutos no segundo, e a gente já sai. 20? É 15. Sai como casado, né? Sim, por que não? Ah, tá, porque convidou nós pra sair depois, né? Toca a bola lá na direita. O Maico. Ederson. Jadson tomou. Vem o Andrezito. Baquinho. Tenta sair do jogo, Silvinho salvou, Luiz Antônio, avança. Joga a bola na esquerda com Danilo, antecipou o Gledson. Fintou o marcador, perdeu a bola para o Silvinho. Tanto time profissional precisando de um cabeça de área, Luiz Antônio não quer jogar, né? Olha, boa bola aqui na esquerda. Vamos, Betinho! Limpa a marcação, quem sabe agora do gol do Vasco pra fora! Tô falando que é o Nenê, Baiano! É igualzinho! É! Igualzinho o Nenê! De até a perna esquerda, errônea! Tudo pra fazer o segundo gol, acabou colocando a bola pra fora. Segue na frente o Vasco, tentando buscar o seu segundo, mas vem... pelo placar de 1 a 0. Olha lá, eu tento, eu ajudo, mas tem que fazer o gol, né? Porta-luz, que o Barzan deixou pra ele, deve estar se perguntando. Se fosse pra fazer isso, eu mesmo pegava a bola e fazia. Uma deixada espetacular do Barzan, não soube aproveitar o Betinho. E a falha do Arthur, né? Sem contar a falha do Arthur, né? Tá colaborada ali. Lá na esquerda, o Gledson. Joga a bola pro alto. Aí comete a falta.
acabou perdendo o controle da bola, fez a falta, favorecendo a equipe do Vasco, que vai vencendo o Flamengo pelo placar de 1-0. 1-0, daqui a pouco tem a categoria sub-35. Tem mais Vasco e Flamengo. Leandro de cabeça tira, Paquinho domina para cima do Lenão. 37, Lenão, isso. 37. Joga a bola aqui pela direita, mais uma vez com o Jadson. Tenta avançar, bate no último, Jadson. E o Lennon deixou pro Ederson. Vem Leandro Davi. Ih, tomou a caneta, se atrapalhou com a bola, falta. Ô, Leandro. Leandro pegou a bola, perdeu a bola, tomou a caneta, fez a falta, ainda fala pro Tadeu. Eu não acredito que tu deu a falta, né? É, bem assim que aconteceu, mas a falta acabou existindo. Está marcada, favorecendo a equipe do Vasco pelo lado esquerdo de ataque. Vai ser cobrado assim na frente o Vasco, 1-0. Vai lá o Betinho, capricha meu garoto, 1-0 Vasco. 37, levantamento na segunda trave. Juninho Tavares só na cobertura, o Gledson não estava por lá. Luiz Fernando não chegou a tempo também. Ô Baianinho, Mr. Jorge, Davi, dá para ouvi-lo? Será que ele tá aí? É, o Jorge tá bravo aqui. Vamos ouvir o Jorge então. E o Cid gol nada, né? É o que eu ia falar agora, no momento pro Cid tá em campo. Cid... Matheus passou falta, olha o chocolate aí! Cid vai pro jogo novamente. Zinara aqui no meu ouvido que o Cid tá com dor na virilha. Dor na virilha? Dor na virilha. Deve ser dirigir muito também, né? A falta é pro Vasco. Olha o Matheus na cobrança, né? O que tem que mudar aí, Cid? O que tem que mudar aí? O time tem que jogar um pouco mais raça. O Vasco tá com muito mais vontade que nós. Nosso time. Vai ver o Vasco. Palavra do Cid. Vasco também vai, vem, mas vem, não vem, não. Vem, mas não assusta ninguém também, né? Que coisa de louco, hein? Um dia não, né? Ano passado, ano retrasado, né? Na sétima edição, o Cid foi herói, né? Será que ele consegue? Tirou um zagueiro, hein? Vai pro jogo, Cid. Tirou um zagueiro, Jorge, hein? Olha a bola na casquinha, falta do Gledson em cima do Douglas, né? Tirou, colocou o Cid com a camisa número 9, o Jorge. Fabiano, Marzan, dominou a bola o Danilo, esse é 10 do Flamengo, chocolate, Drezito. Na devolução para o Danilo. Marcação para cima do Fabiano. Fabiano joga a bola para fora. Toca no braço do Danilo. Apontou ali o Tadeu. 40 minutos de bola rolando. Mais 5. E o Vasco vai levar o primeiro troféu dos adultos, né? Opa! Sobrou para o Danilo. Lá vem o Flamengo. O toque no braço do Fabiano. Salvou de lá o Maicon. Chocolate. Jadson. Luiz Fernando. Balançou para cima da marcação. Joga a bola com o Silvinho. E o Silvinho jogou a bola para fora, né? É aquela, a orientação é aquela. Apertou, joga para fora, né? É, você não pode conduzir, bota para fora que é a melhor. Olha a bola pro Baquinho. Saiu o frango, né? Fazendo pose e tudo, o goleirão da equipe do Vasco, camisa número 1, Frango. Frango, 41. Silvinho tenta arrumar espaço para o passe, mas não tem gente perto, não tem lançamento aqui na esquerda. Leandro Davi afastou mal, hein? Papai não gostou, não. Betinho, olha só, ajeitou na esquerda para o Henderson. No comando tem o Marzan também. Joga na intermediária. Na tabela, chance, o toque. Matheus perdeu.
perdeu de novo. Vasco, segundo gol em cima do Flamengo. Uma boa jogada criada pelo Betinho no meio de campo. E aí, nesse último toque, a bola foi para fora, mais um gol perdido. É, colecionou gols perdidos aí a equipe do Vasco, que vai vencendo o Flamengo apenas pelo placar de 1-0. 1-0, hein? E a atuação despercebida do árbitro Tadeu César Henrique Rodrigues, né? Max, isso é bom. Tá no árbitro novamente. Isso é muito bom. Quando o árbitro não aparece, é sinal que ele tá. Quando tá o árbitro não aparece, não tem jogo, meu compadre. Não, não. Aí é sinal que tá indo bem. E, tá muito bem o Tadeu no jogo. Olha o chocolate! Quem sabe agora? Cid, gol tá por ali. Gledson, Cid, quem sabe agora? Bateu pro gol. Pega, frango! O Diego Franco pegou o Cid, gol, quase que apareceu no gol, baiano. É, o Cid ali um belo chute, mas bem posicionado, o goleiro Franco foi lá e fez a defesa que foi importante para evitar o gol de empate da equipe do Flamengo. 1-0 Vasco. O Max está em campo de novo, Betinho. Girou pro lado errado, estilozinho, né? Gledson, abriu aqui Danilo. Vamos, Danilo. Senão hoje não vai ter. Perdeu a bola pro Jadson, agora tomou. Ajudou. Vem ele. Levou falta do Max. Sobrou ainda pro Desito. Falta. O árbitro parou, marcou a falta. Danilo na cobrança 43. Sabe aquela velha história, Bruno? Quem sabe agora? É, quem tem o Danilo de perna esquerda pode fazer sucesso. É agora. Madison, foca na panturrilha esquerda do Andrezito, tem o número 12 ali, ó. Jogador raiz, né? E ele que vai na cobrança. Capricha, meu garoto. Tá o Danilo também por ali. 44. Desafio dos amigos Vasco e Flamengo, desse, edição 2020. Levantamento na área, de cabeça tira o Fabiano. Antônio Luiz Antônio chutar pro gol e é falta contra a meta do Diego Franco. Jogadores do Vasco reclamam, o cartão tá na mão. Vai pra quem o cartão ali, professor? Cartão pro Luiz Fernando. E a falta é perigosa. Só agora que ele levou o cartão, né? É. 44,5. Alerto, você que é exímio cobrador de falta daquela distância. Vai pro gol direto. Tenta quicar no chão ou busca alguém numa ala pra, na beirada para fazer a bola na área? Dois lances, né? Não, sem dúvida ali, direto, né? E o Chocolate. Chocolate daquela posição ali pega muito bem na bola. E ele tá ali, né? Tá ali, deve ser ele, né? Mas a cobrança em dois lances. Olha, o Tadeu tá com o braço suspenso ali, indicando. Ah, mas ali o Danilo pisa e o Chocolate bate, né? Sim. ...45... é o último lance do jogo, é o último lance, rolou a chance, Chocolate bateu na barreira, e o Douglas manda pro campo de ataque, a casa do Flamengo está desarrumada, tira Júnior Tavares, completa Chocolate, tudo por conta do árbitro, do senhor Tadeu César Henrique Rodrigues. Tadeu, olha Danilo, Baquinho, chegou ali o Max. Vem um chute de longe, Chocolate nas costas do Douglas e escanteio. Essa bola de endereço, senhor. É, jogada perigosa, escanteio para o Flamengo aqui pelo lado esquerdo de ataque. Tentando buscar o seu golzinho de empate ali. Salvou a bola nas costas do Douglas, né? É. Vem o Flamengo na cobrança, Gredson. 46. 1-0 Vasco. Levantamento na área, de cabeça, tira o Max. Vai voltar com o Gledson de novo. Tenta o giro. Max tira, a bola vai para a lateral. Reposição para o Vasco, o Flamengo com o Júnior Tavares. E saiu até a chuteira do Max, né? É, lá é chuteira de Suíço. É, não é tênis, é de Suíço. É, chuteira de Suíço. Mas não atrapalha nada o futebol do Kiven, não, hein? Danilo tenta abrir a marcação e ele vai levando. Pé direito pro Jadson. Tenta a jogada pela ponta.
São os últimos lances do jogo do Vasco e Flamengo na categoria livre. O Vasco vence por 1-0. Tenta o drible. Perdeu a bola. Fabiano. Joga a bola na frente. Demorou demais. Leandro Davi. Bola ali com o Chocolate. Falta do Raul em cima do Chocolate. Cobrou rápido. Andrezito pintou. Bola na segunda trave. De cabeça tenta Baquinho. Não chega. Voltou com o Gladson. Dominando. Luiz Antônio. Recebeu na meia esquerda. Tomou a bola agora. Boa bola, Max. Tocou aqui na esquerda. Está impedido. Está impedido. Já marcado o impedimento. Fim de jogo! O Vasco vence o Flamengo por 1-0. Gol marcado pelo Marlon, fica com o primeiro troféu da tarde, hein? Deu o Vascão 1-0. Marlon foi autor do gol. Baiano. É, o Marlon acabou fazendo a graça para a equipe do Vasco. 1-0 foi o placar do jogo. Saber aqui da rapaziada aqui. E aí, Max? Feliz? Tiremos que era desde o ano passado, que não é nem merecido. Perdemos ali na última bola, bobear nosso. Mas esse ano teve pra eles, é tudo nosso. É o Max dizendo que é tudo nosso agora, né? Vamos então. Vamos ver o Chocolate aqui. Ei, Choco, o que faltou pro Flamengo sair vitorioso? O nosso time hoje não trabalhou bem a bola, não conseguiu rodar, a gente errou muito passe. Principalmente o último ali pra botar na cara do gol, né? No passado a gente ganhou de 1-0, esse ano acabou perdendo de 1-0, mas é coisa do futebol, isso aí acontece, valeu. É isso, a coisa que acontece, valeu. E aí, Raul, feliz? Feliz pra caralho. Ficaram no cheirinho de novo. Ficaram no cheirinho de novo, novamente. Fizeram um time com o Jorge Jesus aí, tudo aí. Gabigol e não deu pra eles. Aqui é Vascão até o fim. É isso aí, Vascão até o fim. Ei, Fabiano, feliz com a vitória? Oh, com certeza feliz. Mais um ano aí contente com essa vitória aí do Vasco. Ano passado não deu para mim jogar, mas esse ano, graças a Deus, saímos bem com a vitória. Hein? Show de bola. Parabéns. Obrigado. É assim. É, olha o joelho. Olha o joelho dele, Edu. Edu, olha o joelho dele, ó. Como é que tá? É? Olha o joelho aqui, ó. Foi pra faca, velho. E aí, tudo bem? Tudo bem, tudo tranquilo. Fiz uma cirurgia agora, né? Eu tô em recuperação. E se Deus quiser, ano que vem eu vou estar aqui junto com a galera jogando. Esse ano vou estar só olhando. Aí. É, esse ano vai estar só olhando. Então vamos pro serviço do próximo jogo, né? Vamos com as escalações, porque eu tenho uma relação... mas só da equipe do Vasco da Gama. Então tem que ver com como começa aqui. Enquanto o pessoal que... o Alaíto fala aí desse primeiro jogo. Pessoal do Vasco e do Flamengo se posicionaram no banner para receber a premiação. O Vasco de campeão e o Flamengo de vice, né? Categoria livre. Pessoal do 35 do Flamengo já está em campo, depois a apresentação oficial também, beleza, galera?